Corvo. Deixa eu ver o que esse peixe tá assim. Tá com problema de. Cadê aqui? Tá tudo ok. E por que ele não quer esse peixe? Agora foi, né? Miserável. A cabeça doendo não tá, que tá com essa dor no olho. Nos olhos de porco. Ok. E vamos nós. Deixa eu sair aqui e entrar novamente. Amém. Bom dia a todos, sejam bem-vindos. Fiquem à vontade, sintam-se em casa. Agora sim, né, doido? Tenham todos um ótimo dia, um ótimo final de semana. Muito obrigado pela ajuda. Ah, cheguei aqui pra ver aqui como é que vai ficar a minha paradinha. Cadê aqui? Deixa eu só puxar aqui da frente da minha câmera que bicho tá. Tá. Deixa eu ver como que vai ficar aqui agora. Aí vamos nós. Vamos lá. Alessandro Stefano, encontre o dossiê na Nova Orleans, a Grace. Enquanto não entregar, né? Peste. Obrigado, sejam bem-vindos. Fiquem à vontade, sintam-se em casa. É pra mim. Tenham todos um ótimo dia, um ótimo final de semana. Muito obrigado pela ajuda. Mano. Que diabo de hard? Que linguiça é essa? Onde você achou? Entregar o dossiê. Ah, pode ir reto. E vai retinho. Eu chego ali de mensagem da peste, não? Ou se eu virar aqui, não vai dar em nada. Então, vamos ter que subir por aqui, né, meu filho? Cadê o Kakaroto? Aqui eu vou estar voltando. Peraí, eu odeio esse peste desses enigmas. Maldito Kakaroto. Obrigado, sejam bem-vindos. Fique à vontade. Se aqui. Ah, foi lá na casa do cacete pra lá. Não vai ter que vir pra cá, peste. Corre, Zé Jacaré. Tem uma coisa no buraco certo. Igual um rato. Já foi que o cara vem pra lá e pra cá e. Meu Deus do céu. Oh, mãe. Aqui o negocinho tá cheio. Sejam bem-vindos e bem-vindas. Fiquem à vontade, sintam-se em casa. Tenham todos um ótimo dia, um ótimo começo de semana. Muito obrigado pela ajuda. Obrigado, nossos amigos e amigas. Cara. Ai, joguei do meu sonho. Ai, miserável. Será que eu vou ter que pedir o Outlast num lugar desse? Eu não acredito, não. Amém. Ai, pedi arrego, peste. Aqui não é. Buraco errado. Vamos trocar pro buraco aqui. Buraco da formiga. Cacilda, viu? Aqui eu posso ir reto. Apesar que dá pra me descer aqui, né, peste? Aqui, ó. Vamos lá. Vamos ver se vai por aqui, vai. Vamos ver se eu consigo ir por aqui. Aí lasco o cara mesmo. Obrigado, sejam bem-vindos. Fiquem à vontade. Sintam-se em casa. Tenham todos um ótimo dia. Um ótimo início de semana. Eu posso ir virar na minha esquerda aqui, né? É aqui, ó. Precisa de ajuda, né? Só, filha da mãe. Ai, William. Ui, William. Vixe. O que é que eu vou fazer aqui, doido? Salve, menino, canal do Regi. Salve, Regi. Bom dia, irmão. Seja bem-vindo. Obrigado por gostar, Regi. Tudo na paz, mito? Não é aqui não, mano. Bom dia, Regi, meu garoto. Canal do Roger. Eu falei Regi, ó. Desculpa aí, Roger. Troquei o nome. Rapaz, eu confundi com o Regi do YouTube, doido, ó. Tudo na paz, Roger. Regi, Regi aonde, mano? Eu tô mais doido que o Batman.
Desculpa aí, tá, Roger? Bom, demorou. Roger, vou falar com a Grace. Ô, Roger, fica à vontade também colocar essa gata, irmão. Senta-se em casa aí. E os demais obrigatórios de Azeta. Fiquem à vontade, sejam bem-vindos. Grace. Eu troquei o nome do Roger pro Régio, é? Doido aí, mano. Tô mais doido que o Batman. É só na ainda, né? Segura todo mundo aí, tá? Ei, tô mais doido que o Batman, né? É a ressaca, doido. Ó o bonequinho. Toc, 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 toc. Ô, Roger. É muita água, Roger. É água demais, o cara acorda todo atordoado, né, Mito? Que retrata a caça e captura de Billy o Terrível. Faremos à diretora a pergunta mais importante de todas. Quem interpretará Billy o Terrível? Algum ator conseguirá canalizar a pura maldade de um dos maiores assassinos? Obrigado, sejam bem-vindos, fiquem à vontade. Sinto-se em casa, tenham todos um ótimo dia. Um ótimo início de semana. Muito obrigado pela ajuda. Obrigado, Roger. Segunda-feira é brava, né, mano? Ei, até pra trabalhar, né, cara? Eu quero ficar rezando pra folgar na segunda. Pra entrar no. Ei, até pra trabalhar, o cara vai numa preguiça lascada, né, mano? Não sabe por quê. Tu é doido? Deixa eu ver se eu consigo colocar meu. A minha que não vai ficar na frente da câmera aqui no meu celular. Tomara que não fique na frente, mano. Obrigado, sejam bem-vindos, fica à vontade. Você tá no trabalho? Bom trabalho, irmão. Começou a tarde. Bom trabalho, hein? Um ótimo dia, um ótimo trabalho, um ótimo início de semana. Muito obrigado pela ajuda. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Fiquem à vontade, sentam-se em casa. Estou fazendo o que dentro do submarino? Estou fazendo o Somebody Love, né? Olha só! Ixi, Maria! Fuja, doido! Rapaz! Desculpa, eu precisava desse barco? Sim, filho da puta! Eita, pega, doido! Em plena segunda, Roger! 8h25 da manhã! O cara batendo na boca da cabrita, doido! Eita, jogo envenenado, mano. Puta que pariu. Eu pensei que tava brincando de se esconder. Depois, quando esconde. Rapaz. Eu não acredito, não. Caraca. Homem. Cara, tô, enquanto eu tô aqui com uma preguiça lascada, os bichos estavam ali envenenados dentro do submarino, né? Ui, ai, ui, ai, ai, ui. Quem abriu lá? Aqui o Brian. Deixa eu só abrir uma aba aqui pro nosso amigo Brian aqui, o medo danadinho. A tela vai ficar escurinha aí, amigos, é rapidinho, tá? Eu só vou abrir uma aba aqui, é por causa que eu faço aqui nas paradinhas. Roger oficial. Eu só. É o Vaptivo. Mano, pede a cerola. Balança, doido. Deixa eu só ele carregar aqui. Porque o meu é um rato book aqui. Aí sabe, né? O rato fica igual quando cai na água. Tremendo todo. Salve, Tavares. Bom dia, irmão. Tudo na paz, Tavares. Seja bem-vindo. Bom dia. Obrigado pela gostar, irmão. Só voltar aqui agora. E lá vamos nós, menino. Tudo na paz, amigo. Como está? Vamos passar no outro lado do muro. Algum tipo de abertura que dê passagem para o interior. Ah. Um negócio para dar passagem. Bom dia, Tavares, a feira do Nadir, por outro lado, temos uma overdose. O monstro sangrando. Espero que você tenha mais sorte. É que eu não consigo correr, né?
Quer dizer, corre mais num. Numa perna. Como é que eu vou dar aquela ombrada aqui, mano? Obrigado por vocês, bem-vindos. Fique à vontade. Esse é meu tavado, tá ligado? Menino Dandinho. Roger. O Capitão Roger lá, ué. Eita, agora que eu lembrei, mano. Capitão América. Menina Gerlani. Olha a perereca. Perereca suicida, se joga na pica, se mata na pica. Ui, ui. Coisa da Gerlani, bom dia. Obrigado pela ajuda, menina Gerlani. Ali, ó. Ah, obrigado, Sabino Tavares também, Danadinho. Obrigado, Roger. Obrigado a todos e a todas. Sejam bem-vindos. No outro, no um, eu colocava aqui um negócio aqui, a arma, e conseguia destruir isso aqui tudo. Agora tem que ser com a machadinha. Não vai com a arma de fogo, não. Gostar, Tavares? Tudo na paz, irmão. Amém. Eu bem, e você? Eu estou bem, Gerlani. Graças a Deus. Que bom que está bem, menina. Gerlani. Esse aqui tem que ir devagarzinho, porque o negócio aqui é tenso, hein? Tavares adicionou você a um grupo. Menino Tavares, o Danadinho. Ih, é Danadinho, irmão de ladinho aqui. Meu Code, o Danadinho, a filha, como você está, Code, meu garoto? Salve, Binho, seja bem-vindo, menino Binho, a filha. Oxi, peste, fui visto. Eu pensei que o cara tava. Eu ia pegar o cara por trás, o cara. Me surpreendeu, hein? Tudo na paz, Code, que está, irmão? Como você está, Binho? Tudo na paz, Mito. Sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade, sinto-se em casa, tenham todos um ótimo dia, um ótimo início de semana, muito obrigado pela ajuda, obrigado pela obrigação do Tavares, dando obrigação amiga Gerrana, obrigado, Code, e os demais obrigatórios de Azeta. Eu estou bem, vocês, que bom que está bem, Code, graças a Deus, irmão. Aqui está tudo bem, aqui, Code, graças a Deus, Mito. Obrigado por perguntar também, tá? Fiquem à vontade, sinto-se em casa. Eita, jogo bom da pega, mano. Já viu esse aqui, Tavares? Tem que jogar, mano. Tu tem que jogar, Tavares. Esse é Danadinho Mito. Pode vir, que aqui o pai tá matando tudo. Te adicionei no Xbox, mano. Valeu, Mito. Ô, oh, é pra eu entrar lá, mano. Eu não manjo muito essas paradas, não. Ô, oh, peste. Joguei o outro. Ó, eu joguei lá o 1 lá, né, o New Order, e agora tô nesse aqui, o segundo. Mas é bom demais, mano. Os bichos é envenenado demais, hein? Tu é doido. Ó, só na cabecinha, mano. Eita, peste, me lascou. Obrigado, seja bem-vindo, fica à vontade. Esse é o Tavares, tá na Game Pass. É, tem um monte lá, né, Mito? Cai da parede, Zé Jacaré. Subindo na parede, ele ganhou uma aranha, hein? É? Esse é bom demais, Mito. Pode baixar, que esse é garantido pela força de Grayskull. Olha, não fica nada na ver que ele quebra no meio. Acho que ele tem todos lá. É, meu, tem todos, viu? Ei, é bom demais, mano. Pelo menos esse aqui eu tô gostando. Não sei os outros como, né? Depois se vai ser a mesma coisa. Olha, o cara se fica, vira bicho, mano. O cara se acaba tudo. Obrigado, Tavares, nosso amigo Code. Obrigado, menina Gerlani. Obrigado, Binho. Obrigado a todos e a todas, sejam bem-vindos, fiquem à vontade. Obrigado, beleza, Danadinho. Roger. Roger, eu falei ré já. Tá mais do que o Batman. Esse é bom demais, mano. Rapaz! Vamos jogar logo essa arma aqui que já tá acabando a mesma munição.
Jeff, fique à vontade em casa. Eu tô um ótimo de um ótimo início de semana. Muito obrigado pelo obrigado, Bill. A feira, obrigado, Tavares. Obrigado. Aqui, ó. Consegui achar lá. Ixi, mas lá o cachorrão. Agora tem que ver como é que eu vou sair aqui. Olha a altura que eu tô. Acho que ele vai ter que pular nessa água, né? Pera, né? Eu botei um mapinha aqui, mas esse mapinha aqui lasca o cara todo, viu, Mito? Tu é doido, homem. Não sei se... Eu vou pular aqui por baixo pra ver, né, mano? Seja bem-vindo, seja vontade. Obrigado, menino Code. A feira, obrigado, Tavares. O danadinho. E os demais obrigatórios de azeite, amigos. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas. Fiquem à vontade. Irineu, você não sabe nem eu. Irineu, você não sabe nem eu. Eita peste. Eu acho que é. Eu não sei se ele vai se conseguir por aqui, mas vamos lá. Eu acho que não vai não, né, mas tá lá por cima mesmo. Apesar que por aqui deve ter alguns negócios. Obrigado, Gerardo, por subir o código de um. Obrigado, Bio Mitológico, a feira. Obrigado, Sabino Tavares. Tavares também faz live, amigo. Fique à vontade de conhecer o cantinho dele, tá? Bio também faz live. Todos aí fazem live, né? Sinta-se em casa aí. Fique à vontade de colocar o SH. Muito obrigado pelo... Salve, Carioca. Seja bem-vindo, bom dia. Obrigado por estar, Carioca. Ô, pega. Ixi, Maria. O bicho deu uma trombada aqui. Eu pensei, tá trombado. Obrigado todos os dias, sejam bem-vindos, fiquem à vontade. Se você em casa, muito obrigado pela ajuda. Versão de Carioca, obrigado Deus. O Dana de Code. Vamos subir aqui pra ver. Aqui foi de onde eu vim, pô. Então vai ter que. Ele vai ter que pular ali mesmo, onde eu tava lá, Mito. Ele vai ter que pular lá, cara. Tô pensando ainda em levantar. Rapaz, hoje aqui tava um friozinho, mano. Tá esquentando agora, viu? Eu levantei e deitei de novo. Pensa numa preguicinha. Vai dar uma preguicinha da pega, né? Obrigado, seu amigo Roger. Também, o danadinho. Code. E os demais obrigatórios de azeite, amigos. Fica... É, vai ter que ser lá em cima mesmo. Obrigatórios de azeite, tá? Sinto-se em casa. Tenho todos um ótimo dia, um ótimo início de semana. Muito obrigado pela ajuda. Ô, filha da... Caceta, vou tomar uma porra, vai. Quase que eu dava uma cria agora. Twitter, esse beijo tá vazia? Aonde? Pra mim tá normal. Você fala fazendo live ou como é? Eu estou mudando minha posição, comandante. Isso, meu garoto. Seja bem-vindo, fique à vontade, se em casa deu caída no público. É pra mim tá normal, Carioca, graças a Deus. Mas ia ser por causa do negócio, né? Tô falando aí dos carinha lá, né, mano? Que vai ter lá o coisa lá, né? Por causa dos preços, essas coisas aí, né? Ô foguinho desgraçado, hein? Tu morres, a jacaré. Cris, PS Plus tá em promoção? Não sei não, Vimito. O meu PS4 eu vendi. Tava duzentão. Ô, o número desgraçado pra tá ligando. Vai se ferrar. Cacete, vai. Só um minutinho. Toma. Ligue no fala, toma no canexo, porra. Então, cara, eu vendi o meu, Mito. Eu não tenho o PS4 mais não. Eu tô só no Xbox agora, sim.
Vou pegar o PC. Hoje ou amanhã, se Deus quiser, eu tô pegando aí o garotinho. Ai, tomar na porra, cara. Levanta, homem. Obrigado, seja bem-vindo, fique à vontade. Você se pesa muito. Obrigado pela ajuda, essa amiga Tavares. Obrigado, vereador Code, o Denadinho. Obrigado, essa amiga Gerão, carioca. E os demais obrigatórios de Azeta. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. O link apagado. Tá saindo R$99,90. Aí, ó. Tá bom, hein, mano? Tá barato, hein? A metade do preço, né? Pega essa peste, esse boca de lata aqui, é quase que fogo, dragão maldito. É, vou ter que pegar esses carinha todo, mano. Obrigado, amigo carioca, obrigado, amigo Tavares, obrigado, obrigado, amigo Code, obrigado, Gerrani. Ai. Obrigado a todos de azeitar, me desculpe à vontade assim em casa. Obrigado, meu Deus, meu Deus. Toma. Próximo. Ei, mas R$100 tá bom, hein, mano. Barato demais, cara. Vou morrer de novo. Peste. Aquele dragão desgraçado é fogo, mano. Aí, ó. O cara não escapa, pô. Tu é doido, mano. Vou morrer aqui no buraco, é? Seja bem-vindo, bem-vindo, seja em casa, muito obrigado pela ajuda. Tenho todos um ótimo dia, um ótimo início de semana. Ah, vou ter que ficar aqui agachadinho, mano. Obrigado, seu amigo Tavares, obrigado, Breno Carioca. Lascou, seu peste. Tomando a porra agora. É. Garoto, maldito! Rato! Tomando porra, vai, cacete! Mano do céu, eu odeio o mito, eu odeio, cara, quando acontece isso comigo. Ai, não sabe aonde ir. Ó, oh, ainda tem isso aí. Usa o recurso de dica e a ultimate. Obrigado a todos os dias, vocês estão em casa. Tenham todos um ótimo dia. Um ótimo início de semana. Muito obrigado pelo ajuda. Lá para o velho prédio do American Bank. É onde Rota e o seu grupo devem estar refugiados. Encontre eles. Convença-os a se unir a nossa aula. Foi o que dá pro cara pegar ele daqui, mano. Eu já chamei a atenção dele, mas ele não quer vir. Então vamos lá. Se é pra morrer, vamos morrer lutando. Obrigado, sejam bem-vindos, bem-vindas. Fiquem à vontade, se você em casa, tem todos um ótimo dia, um ótimo dia. Semana, abraço meu cara e oca. Obrigado, seja Gerrão, obrigado, amigo Code, meu Deus. Já vem ele, ô robô desgraçado. Ó, o cara com a perna sobe, como é que pode? Pula, peste. Pula, meu filho, pula, cavalo. Aí, me lascou. Pô, vou morrer. Corre, doido.
Caraca, mano. Sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade dessa vez. Code aqui. Obrigado, valeu, carro, Rioca. Obrigado, Gelo. Obrigado, só amigos e amigas. Seja tudo. Ai, peste. Eu mesmo joguei a granada em mim, né? Parabéns. Caçamba, vamos. Agora eu tenho que clicar pra pegar esse bicho aqui, Cudo. E agora eu tô tomado na jaca, mano. Ó, ele veio do lado, pô. Ele veio do lado, cara. Eita, foguinho da peste. Lascou, seu povo. Seja bem-vindo, bem-vindas. Que à vontade, sinta-se em casa. Tenham todos um ótimo dia. Um ótimo início de semana. Muito obrigado pela ajuda. Tu morre infeliz. Fica morrendo na prestação, mano. Toma na cabeça. Obrigado, meninos e meninas. Fique à vontade, sinta-se em casa. Ele pega o fogo, pega o cara de longe, fogo maldito esse cara aqui. Olha lá, me lasquei. Filho da vaca, tem que estar correndo de peste, doido. Vai se ferrar, mano. Pula, cavalo, olha lá. Filho da vaca, vou morrer. Ô, oh, caraca, mano. Ó, lascou. Obrigado a todos, sejam bem-vindos, fiquem à vontade, sentados, todos um ótimo dia, um ótimo de semana, muito obrigado pela ajuda, obrigado menino Code, obrigado Tavares, obrigado essa meu carioca. Agora não vou deixar aquele robôzão ali não, mano, aquele cachorrão não. Lascou, seu verme. Aí vai lá e me mata igual aquela vez lá, agora há pouco. Imagina. Mas não tá não. Amém. Cadê aqui, mano? Acho que é dentro dessas casas aqui, né? Sei lá pra onde parece que ele vai. Esse cara... Sejam bem-vindos, bem-vindos, fiquem à vontade. Deixa eu dar uma melhoria nessa arma aqui. Cara, por que ele não... Só dá pra recarregar um negócio? Novelage... Que caçamba de missão é essa, mano? Eu tenho que virar pra trás, pra lá. Acho que é pra lá, né? Sei, essa peste. Será catinga de suva? Catinga de preguiça? Catinga de suva? Catinga de preguiça? Salve, Giovanni, salve, joga. Como está, irmão? Sejam bem-vindos, fica à vontade. Na paz, joga. Costa Mito joga, Costa Mito Giovanni. Eu estou bem, ô joga, graças a Deus, irmão. Você está no garoto? Tudo na paz, joga. Tudo na paz, Giovanni. Como você está, irmão? Esse joguinho é só cair essa peste dessa arma. Amém. Giovanni, a feira. Obrigado, menino. Joga, o Bernardinho. Rapaz. Pode vir, pode vir. Pode vir que esse jogo é envenenado, joga. Ô, joga, tu tem que pegar esse aqui pra jogar, mano. Eu falei pro Tavares também. Rapaz, pega, homem. Jogo envenenado, cara. Bom demais, pô.
Saindo aqui pra trabalhar, mano. Valeu, Tavares. Obrigado pela ajuda, irmão. Bom trabalho, tá? Muito obrigado. Uma ótima semana. Um ótimo trabalho, tá? Que Deus abençoe. Menino Giovanni. Nossa, eu jogava tanto esse e o Festem de Nintendo, mano. Era lindo demais. Tipo, o Doom. Muito bom. Olha, o Doom eu nunca joguei, mano. É tipo esse aqui, jogar. Nunca joguei, não. Eu vejo o pessoal jogando aí, eu tenho curiosidade pra jogar ele, cara, mas nunca tive coragem, não. Eu pensei, assim, sabe como é, né? Menino Giovanni, a fera, o danadinho, homem. Ei, ai, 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 ai. Tem que voltar. Acho que é por cima do ônibus, né? Não sei se você lembra de um Nintendo antigo, mano. Que a câmera girava muito louca. Ah, eu não lembro não, mano. Não lembro não. Eu já tive um já. Mas não lembro não, viu? Faz tempo. Eu acho que era Super Nintendo que eu tinha também. Eu nem sei, cara, falar a verdade. É que colocava lá, tipo, ele vinha com uma pistola. Uma pistola virtual. Era tipo isso assim. Seja bem-vindo, fique à vontade, fique em casa, tenha todos um ótimo dia, um ótimo dia de semana, muito obrigado pela ajuda, acertei. Já derruba um, nós já chega derrubando, mano. E já chega lá o bichão lá. Esse carinha aqui é chato, hein? É, o bicho aqui é envenenado, viu, Mito? Cadê? Não tem um homem. Parece que vou ter que cortar caminho por esse prédio. Vamos cortar caminho por esse prédio. Vamos sim. Vamos cortar o prédio no meio. Ai, vira pra cá. É melhor ir com a minha pistolinha mesmo, que eu sou meio rápido. Você não é muito chegado no Call of Duty, não, né, Mito? Você viu o novo Vanguard? Olha, o Call of Duty, tu fala o Warzone ou o outro? Se for o Warzone, eu sou muito chegado, não, mano. Agora os outros lá eu jogo, pô. Eu finalizei o Black Ops, o 1, né? Eu tenho o 3. É, eu tenho o 3 ali, Mito. Em mídia física, né? Mas eu gosto, pô. Olha, Call of Duty, Battlefield. É bom demais, mano. Agora o único que eu não gostei foi o Warzone. O Warzone eu não gostei não, mano. Os caras matam sem dó e sem piedade. É, né? Não, os modos de história eu gosto, mano. Essa semana eu finalizei um. Como é que fala? O Black Ops lá, o 1, né? Eu finalizei em 2 dias, mano.
Ah, carneirinho. Vamos voltar pra trás, peste. Ah, eu acho que vai ter que abrir essa porta aqui. O trailer de novo é insano, né, mano? Ah, eu vou esperar sair mais uns aí pra eu pegar, pô. Jogo de tiro eu gosto demais, Mito. Call of Duty, Battlefield. É bonzinho demais, mano. Pensa num carinha pra gostar de jogo de tiro. O único que eu não gostei dos códigos foi só o Warzone, mano. O Warzone lá envenenado. Tu joga o Warzone, Mito? Vem por trás, pô, ó. Obrigado, vocês bem-vindos. Fica à vontade em casa. Obrigado, amigos. O Dana deu code. Obrigado, code, meu garoto. Obrigado, joga. Obrigado, Bill. Obrigado, amigos e amigas. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Fiquem à vontade. Vai tomar na caceta, vai. Desgraçado, mano. Eu odeio. Mito, ontem eu voltei a jogar. Que bom, mano. Graças a Deus, mano. Ontem eu capotei cedo, doido. O solo tá virado, deixei rodando o solo e o... Eu esqueci que foi o outro. Ficou um estranho, fui dormir, me acordei, era 2 horas da manhã, mano. Eu tava... Olha, é um engraçado que o cara entendeu que o cara tá numa canseira desgraçada, né, cara? Você é doido. O Azona é da hora. Ah, mano, não gostei não. Eu vou baixar pra jogar com os amigos assim, né? Pra brincar, mas pra jogar mesmo eu não sou bom não, mano. Naquele lá, Deus é mais. Morre, peste. Só tem um preguiça de atualização. Ei, a atualização é grande, Mito. Olha, falar em atualização, sabe por que eu fiquei com raiva dele? Eu fui jogar quando eu tava com o PS4, né? Eu fui jogar no PS4, Mito. E aí o que acontece? Eu consegui... baixar tudo, Mito, demora demais pra baixar, mano. Não sei com vocês aí como é que se baixa logo, como é. Mas eu coloquei pra baixar, irmão. Vou te contar, hein. Ô, bicho grande, doido. Mas ele baixou. Quando foi depois que eu fui colocar o e-mail, pé do e-mail, né, pra criar a conta. Eu coloquei o e-mail, Mito, tudo certinho, mano. E aí na hora de colocar lá só dava erro, cara. Dava erro de conta, erro de e-mail. Foi como que pode? Coloquei meu e-mail principal, coloquei outro. Não foi não, pô. Falei, então vai fazer revolta. Eu fui lá e desinstalei. Obrigado a vocês, bem-vindos. Fiquem à vontade. Sinta-se em casa. Tenham todos um ótimo dia. Um ótimo início de semana. Muito obrigado pela ajuda. Aí não aguento, não. A atualização é envenenada, né? Ou é igual Fortnite, né, mano? Toda semana tem até atualização, né? Mas é bom, pô. Jogo de tiro. Eu apago sempre porque baixo outros jogos. Mas quando eu baixo ele dos 30 minutos. Tô também envenenado, hein, doido. Os cachorros. Aí, ó. Aí me lasca. Os caras vêm com força, pô. Os caras chegando sem dó e sem piedade, mano. Vai tomando a peste, doido. Ai, meu carneiro, eu vou morrer três vezes já, pô. Olha, quando eu começo a morrer muito assim, com uma raiva desgraçada, mano. Já tô deitado dentro do jogo, Mito, é sério. A do Fortnite é mais rápido, né? O carro coloca pra baixar aqui no dele aqui. É rapidinho mesmo, mano. Agora quando coloca aqui uma zone, meu Deus do céu, só pra baixar eu me lasquei. Obrigado a todos os meninos em casa, muito obrigado pelo obrigado, meus amigos, obrigado, meninos, todos em casa.
Beleza, muito travado, obrigado, Corinthians. Ai, pô, ai, ó. Toma por trás também, desgraçado. Quer me pegar por trás, seu maldito, seu verme. Esse roubão desgraçado, mano. Ele chega, tome. Dá uma chibatada só pro peste dado. Até o cara erra até a porta. Aí vamos só tomar um aqui, eu morro, mano. Parece que vou ter que cortar carne. Ah, corta carne o quê, pô? Mete logo nessa peste aí. Pô, é um que eu vou tentar baixar. Vou ver com o solo lá depois. Vai ser o Paladin. Paladin, sei lá. Paladin, um negócio assim. Olha o rato. Eu tenho vontade de jogar aquele ali, mano. O solo tava jogando ontem lá. Eu nunca joguei, não. Mas que susto, mano. Esse jumento, Gilbernato é aí, é louco. Esse é envenenado, mano. Esse aqui, ó, reza lá, é que tirou leite de boi de cabeça pra baixo. Abre essa peste dessa porta, filha da mãe. Agora não quero que ela abra mais, não. É legal? Ô cachorro do cacete. O solo joga, o solo, o Bernardinho lá, ele joga lá. Eu vou pegar umas dicas lá com ele também, mano. Toma, coloca a cabeça. É colocando cabeça e a perna, não é? Quer colocar dois de uma vez só, peste? É um e um. Toma aqui, ó, vem. Mas eu vou tentar jogar, mano. O sol não tá lá montado lá no... Ah, vou morrer. Ô, cacete. Mano, a peste, doido. Ele monta lá tipo nos dinossauros, né, mano? Eu vou tentar solar o nome dos negócios lá. Dos bichinhos lá. Nunca joguei, não. Mas vou pegar carona e consegui pra onde vai aquilo ali, doido. Eu só jogo tiro, né? Obrigado, seja bem-vindo, fica à vontade, assim em casa, muito obrigado, amigos e amigas. Era catinga de sovaco, catinga de priquito. Catinga de sovaco, catinga de priquito. Bom dia, Solo, muito obrigado pela ajuda, irmão. Você tá assim em casa, seja sempre bem-vindo, tá, Solo? Muito obrigado, irmão, pela ajuda. Aí lá, o Solinho aí é danadinho. Esse aí é o mestre das artes game. Eu vou morrer porque não pego um negocinho agora, mano. Pra não morrer, peste. Obrigado a todos de azeite. Aceito-se em casa. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Já tá piscando vermelho. Vai morrer. Vou morrer, joga. Piscou assim, a vermelhinho já era, filho. Toma no machado, peste. Tu se lasca na minha mão, pô. Que abusasse dele na base da chibata, pô. Olha lá. Um escondendo atrás do outro. Olha o rato. Agora tô com medo. Agora estão com medo, né? Pode vir, meu filho. Não tenha medo, não. Obrigado, seu amigo Bill, meu amigo Sol. Obrigado, Tavares. Obrigado, Code. Obrigado, seu amigo Gerrani. E os demais, obrigado a todos de azeite. Obrigado, seu amigo Joga. Ô, Joga, fica à vontade também, tá? Joga. Colocar essa gás, joga. Eu vou morrer. Sol também, Sol. Fica à vontade, irmão. É só que você é meu e o banho lambe, homem. Tem muito cara, Mito. Tem e pega tudo os desgraçados duros, mano. É tudo duro. O cara vai pegar, o bicho é fogo, mano. É duro demais de matar. Olha, só um tiro que eu tomar aqui eu já morro, mano. Ficou vermelho assim, olha. Aí, ó, peste. Eu pensei, eu ficar dando esses coisas aqui. É foda. Fica colocando a cabeça. Ele coloca a cabeça e tira, pô. É um desgraçado, não deixa não. Pelo menos deixar essa cabeça, fica melhor pro cara pegar, né? Assim, pra matar, viu? Tu não vai pensar besteira não, doido. Toma, peguei. Na cabeça de um já era. Obrigado, seu amigo Solo. Muito obrigado, Solo. Obrigado, seu amigo Tarvado. Obrigado, Couro. Lascou, seu verme. Esse lasca na minha mão, pô. Ele fica colocando a cabeça e eu pego logo na cabeça e já era. Toma na peste. Desgraçado, ruim. Obrigado a todos de azeite, sejam todos bem-vindos e bem-vindas, fiquem à vontade, sinto-se em casa, abraço ao nosso amigo Marcelo também. O Marcelo, o Danadio, o Marcelinho! Eu tava pra pegar um negócio aqui, mano. Não dá pra pegar não, vambora. Eu acho que agora acabou, hein, joga? Eu acho que agora acabou. Obrigado, Binho, também, Binho. Fique à vontade, tá, irmão, colocar o SH. Obrigado a todos, sinto-se em casa, amigo. Abraço, amiga Gerrani. Agora me lasquei, pra onde é que eu vou subir?
Ai, caracoles. Olha a filhinha que eu fiz na escada aqui, mano. Deitou uma em cima do outro aqui. Eu tô violento demais, tô? Tô bravo demais, doido, pá. Colocar a cabeça, eu quebrei a cabeça. Vem. É só chibata dado. Ah, dá. Ai. Vamos entrar, vamos investigar essa porta aqui logo. Obrigado, amigos e amigas. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Fiquem à vontade. Obrigado, amigo Joga. Danadinho, obrigado, Tavado. Obrigado, amigo Solinho. Olha. Essas mulheres aqui também envenenadas. Eu acho que é homem. É homem. É o caso que ela fica com esse negocinho aqui, né? É o homem aí, tá falando. Tô falando agora, né? Mas eu falei mulher. Doido. Deixa como é que eu vou entrar no negócio aqui. Ah, derruba a porta, né, meu filho? Precisa passar, hein? Talvez eu possa usar aquela ponte rolante. Ponte rolante. Ponte rolante, olha. Isso, tem escada rolante. Ponte rolante. Obrigado a todos de tá? Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Fiquem à vontade, sejam-se em casa. Mano, agora eu me lasquei. Ou não, né? Volta. O Solinho vem ainda. O Solinho tá jogando aí o Paladino. É Paladino. Eu falo Paladino, mano. Não sei se tô falando certo aí, mas é isso aí. Mas é engraçado demais pra aqueles bonequinhos lá, os cavalinhos, né? Mas uns dinossauros. Obrigado, amigo Code também. Obrigado, Code Germano, Solo. E os demais obrigatórios de azeta. Ali, ó. A ponte do rio. William, estamos saindo da torre agora. Minas desativadas. Coisas está fazendo reconhecimento à frente. Tivemos um grande confronto com os nazistas. Sobrevivi por pouco. William, eu não sei se é normal, mas acho que a gravidez está me deixando um pouco... Sabe... Ixi. Ô, Solo. E agora há pouco, Solo. A menina, sabe lá a mulherzinha lá, aquela baixinha lá, que era do nazismo lá e virou amiga minha? Ela tava fazendo aqui, Solo, nada mais, nada menos que pulando em cima da tartaruga, doido. Tu sabe, né? A tartaruga que eu tô falando, né? Aí tá dentro. Obrigado, sejam bem-vindos. Fiquem à vontade em casa. Todos um ótimo dia. Um ótimo início de semana. Muito obrigado pela ajuda, amigos. Eita, arma da peste, doido. Olha o buraco. Morre não. Homem, essa aqui é envenenada, hein? Obrigado, Bill. Obrigado, menino. Joga. Boa feira. Tanto trabalho hoje, joga. Ô, tá de boa, Mito. Obrigado, Solo. Eu só não sei pra onde é que eu vou. Deixa eu peste dessas armas. Salve, Rabelo. Muito obrigado, Rabelo. Pelo rosto, irmão. Muito obrigado, Mito. É ferra. Eu vi. Tô no raça. Ah, tá. Obrigado, meu Rabelo. A fera. Essa plantinha do Versus Zumbi é até bonitinha, tá falando? Nham, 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 nham. Agora você vê como é que eu vou fazer aqui, mano. Novo Orleans. Ai, caracoles. É fogo isso, cara. Encurralado. Acho que vou ter que sair na base da explosão.
Tá encurralado. Obrigado, todos sejam bem-vindos, fiquem à vontade, em casa, todos um ótimo, dê um ótimo final, final não, é ótimo início de semana. Mal começou, já tô falando final. Fuja, doido. Obrigado, Benino Sol, em uma feira, obrigado, Code, que o Sandro joga, obrigado, Sol. Rapaz. Ele fica tremendo, pô. Epa! Eu sei o que é que eu vou ter que fazer aqui não, mano. Obrigado, meu Deus, no rabelo de um. Ah, mano, o jogo aqui é tenso, meu rabelo. Tu é doido, pô. O cara fica... Tem que ter paciência, calma, né? Não pode ficar bem doido, não. Deixa eu ter essa arma aqui, arma. Tudo na paz, Rabelo, está, irmão. Obrigado pela ajuda, também sinta-se assim em casa, tá? Será que eu vou ter que subir aqui, mano? Mas eu vim daqui, não foi? Ou não? É, aqui não vai ter nada pra mim, pô. Puta merda. Cara, o negócio é tenso, viu? Cacete. Que está adiantado a semana. Tá adiantando a semana. Então, mano. Hoje é segunda, já tô falando que é sexta-feira. É a vontade que chegue sexta logo, né? Será que vai ter churrasco de linguiça? Uma linguiçinha? Amém! Benção, amigo Sol. Obrigado, Codo. Obrigado, Rabelo. Obrigado, menino Joga. Obrigado a todos de azeitar. Sejam todos bem-vindos. Bem também. Obrigado, menino. Ei, mal começou, já quer que chegue sexta, né? Cara, eu não sei como é que eu vou fazer essa festa aqui não, mano. Ô, Joga, qual é a dica, mano? Tu já jogou isso aqui, Mito? Code, homem. Rabelo, tu já jogou isso aqui, Rabelo? Epa. Eu fico pegando um negócio aqui, mas... Não adianta de nada. Ah! Agora me lasquei pra achar aqui. Ah, mano, tem que meter aqui o ombro aqui, doido, ó, pra abrir o buraco. Um cavalão da peste mesmo. Mas quem vai saber também, né? Pior que não. Sei, Mito. Ei, Mito, eu achei o buraco ali sem querer, acredita? Chegamos na Praça da Liberdade. Ixi, Maria. Esses cachorros aqui é o pior que tem, tá? Boca de sapo da peste. Obrigado, menino Rabelo. Obrigado, sol. Obrigado, Code. Ixi, aí ele derrete tudo, viu? O bicho é um lambiçal da peste, mano. Obrigado, Bill. Solinho, homem. Eu detono tudo, mano. Agora que eu cheguei na parte do lobo mau ali, ó. Peguei. Tome bala. Peguei, agora eu peguei. Lascou-se. Ele explodiu.
Explode não, mano, olha. E tome fogo pra cima de mim, mano. É fogo, viu? É fogo, é fogo, doido. Obrigado, Rabelo. Obrigado, Sabino Solo. Obrigado, Corito. Corre, mano. Não fica não na boca do jacaré, não. Ei, o bicho tá uma bocana da peste, né, amigo? Olha lá, olha lá. Agora ele vai, agora ele vai. Agora ele vai, mano. Agora tomou na jaca. Tomou na peste, doido. Obrigado, seja bem-vindo. Fique à vontade. Se em casa, eu estou num ótimo dia. Um ótimo início de semana. Muito obrigado pela ajuda, tá? Obrigado, nossos amigos e amigas. Obrigado, amigo solo, coach. O Daniel Deus joga. Binho. O monstro sagrado. Ah, agora vamos no ombro aqui, ó. Agora nós vamos quebrando tudo, doido. Parece que alguém está dando trabalho. Dá muito trabalho, eu tô me lascando todo. Homem. Nós vamos ter que fazer o que aqui, pô? Inspecionar. Salve, cobra! Ilha de Nadir, menino cobra! Tudo na paz, cobra? Como está, irmão? Seja bem-vindo, bom dia, obrigado pela ajuda, senta-se em casa. Menino cobra. Tudo na paz, garoto cobra. Vai falar igual o Papa, né? Será que é por aqui? É, acertou, Zé. Vamos cair num buraco. O buraco é fundo. Ai, Deus. Olha, fica parecendo uns bichos, né, mano? Agora eu aprendi como quebrar o negócio aqui, o buraco. A parede. Seja bem-vindo, fique à vontade. Buracão largo e grosso. É, mano, esse é envenenado, né? Ei, esse aí é danadinho. Reza ela que é o maior buraco da região. No jogo, né? É no jogo, pô. Eu saí do mesmo lugar, doido. Tô lascado. Obrigado, seja bem-vindo, fique à vontade, seja em casa. Muito obrigado pela ajuda, tenho todos um ótimo dia. Um ótimo início de semana. Agora vamos lá de novo, né? Tô lascado. Joga, não lembra. O menino nunca jogou. Quem jogou faz tempo. Fui tapeado! É, cobra. O negócio tá tenso de cobra. Vamos derrubar essa porta? Salve, Caos. Bom dia, seja bem-vindo. Obrigado pelo gostar, Caos. Por trás. Peguei por trás, doido. Toma, peste. Hora do anúncio! Deixa eu só pegar isso pra pausar, que senão os caras me matam, né? Amém. Aqui. Ok. Caos, ringa o danadinho! Ele é danadinho, hein? Obrigado a todos os dias assistidos em casa, sejam bem-vindos e bem-vindas, muito obrigado pela ajuda. Agora cheguei no buracão, mano. Ô cobra, agora o bicho ficou escancarado, mano. Agora o bicho, a cobra vai fumar, mano. No jogo, vi cobra. Não é tu não. Epa, pega, pega. É fogo que os caras ficam, olha. É um pega-pega da peste aqui, doido. Não quer matar o outro aqui. Eita, ele vem com essa enfinhada aqui, é desgraçado. Ele dá uma... Aí, ó, me lascou. Ele dá essa invertida de ombro, mano. Aí me lasca. Aí me lasca desse jeito, pô. O cara não aguenta. Mito, vou dar uma saída aqui, tá? Mas vou deixar aberto aqui. Valeu, Mito. Muito obrigado, irmão. Que Deus abençoe, tá? Tenha um ótimo dia, um ótimo início de semana. Muito obrigado pela ajuda. Seja sempre bem-vindo, tá?
Fiquei à vontade também de colocar o SH. Morreu, filho da vaca. Obrigado hoje de azeite, amigos. Que Deus abençoe cada um. Muita saúde, paz, alegria, sucesso. Eu não gosto quando ele pega esse negócio não, por causa que essa arma aqui é pesada pra mim, pô. Tem que ser um negócio leve pra ele pegar. Aí quando pega um negócio pesado, ele não corre não, maldito. Ali, a escada ali é a jacaré da peste. Obrigado, Carlos, também. Solinho, Code. E os demais obrigatórios de azeita. Venha, filho. Venha, filho. Tô indo, papai. Eu, menininho do papai. Obrigado por os dias de estar. Sejam todos bem-vindos. Fiquem à vontade, sinta-se em casa. Muito obrigado pela ajuda. Obrigado, meu irmão Rabelo. Obrigado, Bill. Obrigado, meu Sol. Língua Fera. Obrigado, Coach. O meu. Ai, meu carneiro. Ai, a internet tá oscilando. Os caras estão desgraçados pra mexer. Era na parte da tarde. Agora tá mexendo na internet na parte da manhã. Vai te lascar, seus filhos da vaca. Vai se lascar, doido. Tomara que não caia. Deixa eu medir aqui pelo celular pra ver. Obrigado a todos, sejam bem-vindos, fiquem à vontade, sinto-se em casa, muito obrigado pela ajuda, meu amigo. Agora voltou normal. Amém. Os caras também estão envenenados, né? Vem eles. Aqui o cara pode soltar o controle e contar até 20. Porque o negócio vai ficar. Ele vai cantar uma musiquinha aí. A vaquinha que foi pro brejo. Ó. Que troço ruim de merda é esse? Velho Horton especial. Me dá pistola. Obrigado a todos, sinto-se em casa, tenham todos um ótimo dia, um ótimo início de semana. Sejam todos bem-vindos, essa é só. Obrigado, Code, obrigado, Caos, Jarrani, o Danadinho joga. Vamos lá, cabeça de prego. Whisky, só no whisky. Seus amigos boêmios distribuíam propaganda bolchevique e se opunham ao alistamento militar em cada esquina. De que adianta essa porra de igualdade se vocês não têm curiões para defender seu povo enquanto o coiote está batendo nas nossas portas? Nós enfrentamos a máquina eita. Federalista dos Estados Unidos na América. Os caras tomando um uísque, a bala comendo, ou tocando uma paradinha ali, soprando ali a. Amém. Solinho e o cara tocando uma música porque. Porque foda-se! Solo, tu sabe aquela mulher lá, a baixinha lá? Aquela fortinha que tava lá do nazista lá e virou amiga minha, né? Ela tava mal morando lá, só. Rapaz do céu. Na hora que eu entrei lá, tava assim, potoc, potoc, potoc. Eu pensei que era o cavalo batendo na no cercado, doido. Adivinha o que era? O doido batendo na boca da cabrita, mano. Só escutava o potoc, pô. Ei!
Era mesmo, pô, era. Era um bate-coxa da pega. É patoque, patoque, patoque. Eu pensei que era os cavalos fazendo aquelas corridas lá, aquelas cavalgadas. Mas era a mulher. Bem na hora que eu fui pegar o barco lá. Ele tá de brincadeira, mano. Vamos iniciar essa revolução. Vamos iniciar a revolução agora, doido. Agora vai. Depois que tomaram um uísque aqui. Porque eles achando que era um. Rapaz, vou te falar, hein. Era um cavalo. Pensando que era um cavalo. Tava lá o bicho batendo na boca da cabra. E a cabra... Oh, meu. Agora vai começar. Eita, pega. Olha o bicho que eu peguei. O cavalo. O cachorro que eu peguei é o que tava colocando fogo em mim, mano. O cara criou um pra mim, mano. Agora vá. Ixi. Aqui ele gira pra cá. Pra trás ele coloca pra lá. É sempre o uísque. Nem vi a peste da missão. Acho que é. Ah, mano, é. Eita peste, que agora. Ah, agora vai. Agora me deram um cachorrão, doido. Olha só que maravilha. Obrigado por serem bem-vindos. Fiquem à vontade. Se em casa eu tô um ótimo dia, um ótimo dia de semana. Eita peste, doido. Que agora vai, só agora me deram um bicho que cospe fogo, mano. O cavalão. O cavalão, o cachorrão, pô. Que peste de cavalão. Vai morrer queimado, seus cacarotos. Obrigado, sejam bem-vindos. Fiquem à vontade. Se em casa estão todos um ótimo dia, um ótimo dia de semana. Muito obrigado pela ajuda, meus amigos. Beleza, meu sol. Obrigado, Carlos. Obrigado, Cody. Os demais, obrigado de azer, tá? Eu vou conseguir ver, ainda me pega, mano. Obrigado, joga também, o Donadinho joga muito. Acho aí, ó. É fogo de um lado, é fogo do outro. Queima! Vamos queimar as beiras dele. E o bom é que o fogo aqui é infinito, né? Não tem essa de, ah, vai acabar o fogo. Não, o bicho tem fogo pra toda hora. Viu? Essa peste desse carro aqui não consegue escolher, não, né? Você não vai escapar, mano. É porque ele coloca o cachorro pra cima aqui, pra baixo. Olha lá. Obrigado, amigos e amigas. Sejam bem-vindos. Fiquem à vontade. Sejam em casa. Que todos não atendem. Um ótimo início de semana, né? E os caras bem em cima do fogo lá, se fosse, vem mais? Pode vir, meus camaradas. Manda, vai igual a sua madruga, manda mais, meu chapa. Use o que, doido? O que é que eu tenho que fazer aqui? Distrair os nazistas. Distrair? Vou distrair comigo mesmo, mano. Agora eu tenho que dar a volta aqui, ó. Eu tenho que vir pra cá, coloca a cabeça do cachorro pra cá. Obrigado a todos os dias aí, sejam bem-vindos, fiquem à vontade. Se estou em casa, tenho todos um ótimo. Um ótimo início de semana. Vixe, como é que eu vou. Ah, no B aqui ele sai na bolinha. É bolinha, B é tudo a mesma coisa. Vai. Eu vou ficar no cachorro, né, mano? Eu vou. Apesar que eu acho que aqui eu vou ter que sair, cara. Não vai ter como eu fazer essas paradas aqui em cima desse cachorrão. Né?
Mas enquanto der, nós vamos aqui com... Ô, caçamba. Vamos ver aqui, eu acho que vai ter que ir a pé. É fogo, tá tão bom em cima do cachorro. Mas acabou a mamada. Pra cá, velho, peste. Obrigado, seja bem-vindo, fica à vontade, assim em casa, foi todos um ótimo dia, um ótimo início de semana. Vixe, porque eu não consigo... E se ele pegasse esse... É, mano, aí me lascou, hein? Ô, Cassiode. É, aqui não é não, mano. Eu tenho que... Caçamba! Olha lá as carinhas da chegada. E nós já chega metendo fogo. É fogo que o cara não sabe o que tem que fazer, né, mano? Seja bem-vindo, fique à vontade. Sinta-se em casa, tenham todos um ótimo dia. Um ótimo início de semana. Muito obrigado pela ajuda. Eita peste. Deixei o cachorro bem na frente. Vamos colocar ele de ré aqui. Aí, meu filho. Nossa, mas o que é que eu vou ter que fazer, Mito? Tô lascado. Deixa pra ele pegar alguma coisa, né? Homem. Pega. Pega, Rex. Cacete. É, aqui não tem o que pegar mais não, mano. Sejam bem-vindos, bem-vindas, fiquem à vontade, estamos em casa, tenham todos um ótimo dia, um ótimo início de semana. Melhoria, agora tá zero kit. Salve, Magos, seja bem-vindo, irmão, bom dia, obrigado por gostar, Magos, tudo na paz, Mito. Seja bem-vindo, fique à vontade, estamos em casa, não. Tem um ótimo dia, ali no Games do Mago, a fera. Tudo na paz, irmão, gostar. Oi, Magro. Eu tô tentando dominar esse gato aqui. É sério mesmo que você não participou das comunidades de parada hoje? Da parada? Daqui da Twitch você fala? Se for daqui, participei não, mano. Ainda falta 7 horas pra bater a minha metinha, amigo. Nada contra. Sim. Ah, não passei não, mano. Nada contra quem vai, tá? Nada contra, né? Falta minha metinha, falta 7 horas lá pra 69, amigo. Tá comendo, né? Tô precisando pra bater minhas metinhas pra comprar os ovinhos de codorna, amigo. Isso é doido, homem. Nada contra quem vai parar, jamais, né? Jamais. Lamentável. Ah, mano.
Eu nem tava lembrado de falar a verdade. Eu sei onde que vai aqui. Cacete, onde é que eu faço essa peste? Obrigado, seja bem-vindo, fique à vontade, sinta-se em casa. Salve, tio, tudo na paz, tio, como está, irmão? Seja bem-vindo, bom dia, obrigado pela ajuda, sinta-se em casa, meu garoto. Vou ter que voltar tudo isso, vai se lascar, doido. Você deve estar bem satisfeito com as reduções. Ô, Magro, olha, fala a verdade, irmão. Satisfeito ninguém tá, né? Satisfeito ninguém tá. Então, satisfeito ninguém tá, né, Mito? Mas eu tenho que fazer meu trabalho, né, cara? Se eu não faço, se eu parar aqui, ninguém vai fazer por mim, né? Tô certo ou errado? Assim, cada um é cada um. Respeito todos, tá, que vai parar. Respeito, não tenho nada contra, né? Mas eu não vou parar, não, mano. Eu preciso bater minhas metas. Eu tenho meta, eu tenho objetivo, entendeu? Então, eu vou fazer, mano. Uma ótima segunda, sim, tio. Feira do Danadinho. Eu tenho minhas metinhas, eu preciso comprar minhas coisas, né? E eu tô faltando pouco aí já, graças a Deus, pra conquistar aí meu primeiro pagamento, né? Graças a Deus e a ajuda de vocês, então. Nada contra, que eu puder ajudar, eu ajudo, mas eu não vou parar, não, mano. Acertei, meu zerado. Respeito todos, tá? Respeito, não tô nada contra, né? Ô, peste nova, sair pela fábrica. Agora eu quero começar essa peste dessa fábrica, mas tem que ser um cachorrão, doido. Obrigado, seja bem-vindo, fique à vontade. Sim, casa de todos, um ótimo dia, um ótimo início de semana. Muito obrigado pela ajuda. E não é todos que vai parar, não, o Mago. Tem um monte aí fazendo também, é só olhar aí pra você ver. Tem muitos, pô. Cada um é cada um, né, mano? Igual eu falo, não tem nada contra. O que eu puder ajudar, eu ajudo. Mas eu vou ter que fazer pra conquistar meus objetivos, né, mano? Eu tenho objetivo, tenho meta, né? Igual todo mundo tem, né? Todos têm, não é só eu. Falo eu assim porque eu tô falando de mim, né? Mas todos têm seus objetivos, suas metas pra alcançar. Obrigado, seja bem-vindo, fique à vontade, sinto-se em casa, tenho todos um ótimo dia, um ótimo dia de semana, muito obrigado. Pensei que era moto, é um cachorro, tio. Olha, deixa eu descer dele aqui pra tu ver, viu? Deixa eu só matar o carinha aqui. Esse aqui é o cachorro envenenado, mano. Ai, peste. Eu acho que dá pra descer dele agora. Olha o tamanho de boca de lata. Tu é doido, mano. Fuja, doido. Vai, meu filho, sabe, meu miserável. Você foi pra casa do chapéu. Rapaz! Deixa eu só atualizar a parada aqui. Tá no trabalho, tio? Como é que tá, irmão? Eu fui com os caras vêm por trás, pô. Desgraçado. Eles não respeitam a autoridade, não. A autarquia. Obrigado a todos, Iazeta. Sejam todos bem-vindos. Fiquem à vontade. Sinta-se em casa. Tio! É o cachorro que cospe fogo, hein? Esse aí envenenado, hein?
Ó, ele tem um lança-chama envenenado, tio. Ó. Tu é doido, homem. Tomás, estou de boa. Ah, tá. O movimento tá calmo, né, tio? E nós vamos descendo por aqui, tio. Nós não podemos descer do cavalinho aqui, não, mano. Obrigado a todos de azeite, amigos. Fiquem à vontade. Sinto-se em casa. Obrigado, meu bebezinho. Meu, nossa. Abraço, amiga Germana. Tome fogo. Vamos matar tudo queimado, mano. Aí tem um cheiro da pipoca que fica fugindo, pô. Ele tenta fugir, né? Ó. Um fogaréu desse, os caras não querem morrer, tio. Amém. Obrigado a todos de azeite, amigos. Fiquem à vontade, sempre assim em casa. Pô, peste por trás, quer ver? Olha lá. Morra queimado, cacareiro. Fuja, doido. Marrel. Obrigado, menino. Seja bem-vindo. Eita, o bichão lá, aquele ali é grandão, ó. Aí, ó, tio, esse aqui é o sapo boi, mano, ó. Olha o bitelão aí, ó. Lascou-se, lascou-se. Tomou na jaca. Obrigado a todos de azeite, amigos. Sejam sempre bem-vindos e bem-vindas. Fiquem à vontade. Sinta-se em casa. Ah, eu cheguei parecendo um ratinho, mano. É filho velho mesmo, peste. Você pode correr, mas não pode se esconder não, pô. Eu acho. Vamos lá, e lá vamos nós. Vamos passando por todo, tio, olho do tio. Há um ali, ó. Era, né? Porque aí tomou na jaca. E os bichos é rápido, pô. Os caras tá do nada, aparece do outro, mano. Obrigado a todos de azeite, seja bem-vindo, fique à vontade, sinto sim. Já tem todos um ótimo dia, um ótimo dia de semana. Muito obrigado pela ajuda. Morre, miserável. Ele vai ter que deixar o cachorro, né? Não deixa o cachorro não, meu garoto. O cachorro tá tão bom. Ah, eu meio que tava andando Não, deixa quieto. É, eu acho que ele vai ter que deixar o cachorro e pular no buraco. Será, mano? Será, tio? Homem. Solinho. Help. Sai pelo esgoto. É isso mesmo, mano. Olha. Uhul! E do homem! E não é que ele vai? Ah, certo? Ô, miserável! Tem que ir pra onde? É sair pelo esgoto agora, vai pelo esgoto, igual um rato. Tô com fome, mano. Olha o machado, tio. Toma. Enfia o cabo. E tome. Pega o negócio. Obrigado a todos de azeite, tá? Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Fiquem à vontade, sejam em casa. Obrigado, tio, fera. Ah, meu. A escada aqui, Zé Jacaré.
Deixa eu ver aqui o negócio. Ah, o cara é engraçado. O cara não. O cara parece só pra falar besteira. Mano, vai trabalhar, doido. Cada um é cada um, né, irmão? Igual um rato, kkk. Ei, é igual um rato, mano, né? Um ratinho. Os caras, só por Deus, né? Ô, Solo, tu vai fazer live hoje, Solo? Amém. Obrigado, seja bem-vindo, fica à vontade, assim, em casa, tenha todos um ótimo dia, um ótimo dia de semana, ali o negócio. Muito obrigado, tio, que Deus abençoe, tá, irmão? Que nunca falte, tá? Muito obrigado de coração, Mito. Eu acho que ela vai ter o filhinho já, hein, mano? É nóis, mano. Valeu, tio. Muito obrigado, irmão. Que Deus abençoe grandemente, que nunca falte. Muito obrigado pela ajuda. Obrigado a todos de azeitar, amigos. Sinta-se em casa. Alguém. Distraído. Próxima parada. Distrito de leite. Eita, pega! Me lasquei. Seu cachorro pra pegar esse aqui vai ser fogo, hein, Mito? Aqui porque ele vai. Filha da mãe. Eita, peste me pegou. Obrigado, seja bem-vindo. Fica à vontade. Se encaixam todos um ótimo de semana. Muito obrigado pela ajuda. Eu vou ter que. Peguei. Morreu. Só pra garantir, né? Pular aqui em cima e descendo. Toma! Vai tomando na taxinha do. Tá ficando atoladinho. Desce pro cara pegar uma arma, um robô desse também ia ser bom, hein, mano. Mas não dá, cara. Será que é pra cá? É. Primeira vez que eu acerto aqui de primeira, hein? Ixi, Maria. Tá bom. Obrigado, seja bem-vindo, siga a vontade, se encaixa, todos no outro. Eu acho que o cara foi no mesmo buraco essa peste. Tomara que. Ixi! Olha o jacarezão, doido. Agora lascou, tio. Agora igual nem de rato tem jacaré, doido. Epa, pega. Rapaz. Continue assim, aliado. Se vamos morrer, vamos morrer lutando. É isso aí. Ou tentando.
Seja bem-vindo, fique à vontade. Em caso de todos, um ótimo dia, um ótimo de semana. Muito obrigado pela ajuda. Vai, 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 vai. Toma, toma. Ai, maldito. Pô, desse desgraçado. Seja bem-vindo, fica à vontade. Em casa, tudo um ótimo de semana. Muito obrigado pela ajuda. Obrigado, nossos amigos e amigas. Aí, aqui, ó. Caiu, caiu. Toma, peste. Rapaz. Ok. Novo que matar todos eles é a ordem. Eu quero abrir aqui o caos. Ringa. Deixa eu abrir o tab aqui. Ah, mãe. Então, no teu amigo, eu só abri uma aba aqui para um amigo, é VaptVup. Cruzes! Fique à vontade, se você em casa, tenham todos um ótimo dia, um ótimo início de semana, muito bem ajuda aos amigos. Deixa eu comentar aqui na live dele e correr pra minha. Correr pro abraço, tio. Transmitindo o alerta, agora tem que ver como é que eu vou achar os caras aqui. Maldito, hein? Obrigado por ser bem-vindo, fique à vontade. Se você em casa, onde é que eu vou aqui, mano? Nova Orleans. Matar todos eles. Mas como é que eu vou achar os pestes? O negócio é chegar por ali, né? Aí me lasca. Vamos subir por aqui pra ver. Aqui, ó. Ah, certo. Ó, meu Zé. Morre. O cara mata um nasceu outro atrás, mano. Como é que pode? Caos ringa. Olha o denúncio. Deixa eu colocar ele pra trás. Já foi, menino. Toma! Ô, cacete. É
Ai, ela até grita. E aí? Obrigado, seja bem-vindo. Fique à vontade. Em casa, muito obrigado pela ajuda. Eita, cachorro desgraçado. Eu odeio essa peste. Que maldito, mano. Tem que matar os caras todos agora, né? Agora a ordem é essa. Obrigado a todos e a todas. Se tô sem casa, muito obrigado pela ajuda dos amigos. Tenham todos um ótimo dia, um ótimo início de semana. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Todos evacuados estão a bordo. Toma. Podemos ir embora. As hélices estão presas na lama, estão se encalhados. E o na cabeça. Se eles chegarem, se fugirmos, estamos fodidos. Eu acho que é hora de preparar. Cachorro envenenado, mano. Do que você está falando, Fergus? Talvez a onda de choque da bomba atômica possa empurrar o submarino para o mar. Essa é a porra de plano mais idiota que eu já ouvi. Certo? Bom, para toda ação existe uma reação igual eu posso. Ô, cacete, hein? Aqui. O que eu tenho que fazer? Ir para o telhado. Estou indo no lugar certo. Só não sei como é que eu cheguei naquela peste lá em cima. Eu vi uma escada, não foi? Pra cá. Eita! Olha só que maravilha. Toma! Obrigado, sejam bem-vindos, fiquem à vontade. Em casa, tenham todos um ótimo dia, um ótimo início de semana. Ali, ó. Deixa eu só ver se não tem nada pra mim, né? Pra deixar. Aê, meu garoto. Ih, é danadinho, hein? Vamos chegar no telhado. Você tem que disparar agora, Blaskovic. Agora! Calma, mulher. Aê, garoto. Eita, pega. Tio, já chegou nos comandando. É, chegou num grandão aqui, hein, tio. O camundongo, meu irmão. Camundongo. Ei, chegou um aqui, rapaz, o maior comandongo de todos, camundongo, né? Eu falo comandongo. De todos os tempos. Tá igual o pica-pau lá, o Jeff. Apareceu o maior pica-pau de todos os tempos. Manda o helicóptero. Agora, se você começa uma revolta, pode ter certeza que o Zé vai aparecer e colocar fim nela antes que você perceba. Pra começar essa revolução, vamos ter que primeiro tirar o Alfinés. Então lançamos um ataque surpresa. Estamos lá os Nexus. Fuja, doido. Obrigado, seja bem-vindo, fique à vontade, sinta-se em casa, tenham todos um ótimo dia, um ótimo início de semana. Comando é um rato, né? É aquele ratão, né, tio? Ou o ratão é a ratazana? Eu chamo Gabiru, mano, aquele ratão lá, aqueles bichão velho. Vocês já passaram aqui, mesmo, tamanho de um tijolo, mano. Aquele tijolo de seis furos, sabe? Aqueles blocos de furo. Mosquito? Fuja, doido. Mosquito daquele ali, tu é doido. Mosquito é aqueles pernilongos. O mosquito é aquele lá que pica, doido. E as listinhas do teste final para o papel do infame terrorista William Billy O Terrível Blaskovic acontecerá no enigmático habitat de Aerostato em Vênus. Um dos aspirantes é o ator Jules Redfield, lanchando em seu bar de milkshakes preferido na sua. Mosquito, traz ideia. Tu é doido, homem? Vamos tomar um milkshake.
Ó. Oh. Os documentos deles estão no porta-luvas. É? O que fazemos com ele? Bom, você assista cá. Não sei mais diferença. Ó. Oh. Como eu estou? Igual eu, uma. O Clark Kent disfarçado aí, o Superman, né? Você é Jules Redfield, ator profissional. Viajando à TV, nos para um teste para o papel de William Joseph Blazkowicz. Bom, você foi chamado por um convite pessoal, então a segurança deve ser mínima. Merda pra você. Obrigado, seja bem-vindo, fique à vontade, sinta-se em casa. Tenham todos um ótimo dia, um ótimo início de semana. Esse jogo também tem umas cobras, a cabeça da bicha. Peço perdão pela longa jornada, mas meu produtor prefere um local seguro. Não é cobra não, acho que é ferro, irmão. Os cabos é cabo, né? Minha bagagem. Alguém vai trazer pra você. Venha, venha. Bem-vindo. Bem-vindo ao teste, Sr. Redfield. Anote que estão todos aqui. Lembrete. Tutoriais não, ele quer ser teste tutorial. Fingir ser o Redfield. Vocês devem fazer esse teste singular. Não memorizem suas falas antes que o produtor chegue. Ele tem um temperamento volátil. Então, muito cuidado com o que dirão e farão na presença dele. Tá certo. E aí, esse robô é tudo do mal, né? Preencher a papelada. Os paletés. Obrigado, tio. Obrigado, meu sogro. Obrigado, Cody. Obrigado aos amigos e amigas. Anotar as falas. Aí vai falar de churrasco. Uma linguiça. Posições. Duas linguiças. Oh, já chegou. Ó. Vai comer uma uva. Oxe, esse é o Hitler, né, doido? É, Salô. Ficou tenso pros caras, hein? O Zondi tá até brilhando, né? Ó. Rapaz. Você pode tomar uma dose de cachaça com limão, doido. É o Hitler, meu. Senhor Hitler. Sim, deixe meus pais que são assim, mãe. Verstanden? Haben Sie keinen Respekt vor Autorität? Ihre Worte gewähren Einblick in einen höchst verräterischen Geist. Sinto muito, mein Führer. Sind Sie denn ein Idiot? Não, mein Führer. Sind Sie ein verkleideter Schurke, ein Jude? É morrer, vai tomar na jaca isso aí. Eita peste! Cacete! A entrevista acabou não sendo realizada, né? Hein, Solo? Foi fazer a entrevista, lascou-se, doido. Tomou na peste. Rapaz, mano. Um tanque de guerra, caçamba. No jogo que eu joguei, ele é um zumbi. Ah!
Ué, o velho é envenenado, hein? Só porque o cara não chamou lá o nome certo, ele já matou o cara, mano. Tu é doido. Obrigado a todos, sejam bem-vindos, fiquem à vontade, vocês em casa, tenham todos um ótimo dia, um ótimo mês de semana. Muito obrigado pela ajuda. Helena! Mein absolutes Meisterstück. Das Jahrhundert. Ai, ai, não vejo a hora de finalizar esse joguinho. Ou pior que esse jogo de Office tem a grande capega, né, mano? No outro lado eu me lasquei todo. Aplauso, aplauso. Ele tá morrendo, né? Isso é linguiça engasgada. Ah, que bicho nojento da peste. Vai se lascar, doido. Estou com tanto frio. Vamos embora. A historinha é bem legal, hein, mano. Cara, se vacilar. Ixi, caraca. Aí me lascou, doido. O que é que eu vou escolher, solo? Agora eu tô meio na peste, mano. É, você é uma ótima mulher. É, você é um verme nazista. Ei, eu vou no primeiro. Tomara que eu acerte. E você é uma ótima mulher. O que vai fazer comigo? Aí me lascou. Vou quebrar ela e massacrar ela. Cara, eu vou nos primeiros, mano. Se não for, eu vou ter que. Vou te estuprar e te matar. Como é o negócio do nazista aí? Tantas ele quer falar que. Né? Você levou, mas a raça germânica acenderá novamente. Vou massa. Sua traça mole também. Tomara que eu acerte. Eu vou. Só fase tranquila, né? Vou maçã sua. Sua traça muda também. Tomara que. Tomei. Eu li a errada só. Puta que pariu. Tomei na peste. Levei na cabeça. Mas agora eu acerto. Eu acho que se for a mesma coisa. É foda, viu? Caçamba, doido. Eu vou pular. Eu vou pular essa paradinha aqui que. Né? Já tem que ir aqui já, mano. Pra não perder tempo. Uma ótima mulher. Ô, oh, cacete. Vou salvar aí, desopara, vou quebrar ela e massacrar ela. É a de cima, ó, já mudou, ó. É fogo, mano. Ele fica mudando, pô. Tantas vidas alemãs puta inocentes você levou, mas a raça germânica acenderá novamente. Merda. Merda mesmo. Vou massacrar seu povo maldito também. Vou matar sua raça, irmão. Vou massacrar. Eu vou na primeira, mano. Vou matar sua raça, irmão, também. Vai se lascar, porra. Errei.
Cacete. Vou tomar na porra. Caralho, mano. É foda, viu? Aquela última lá que tá cascada. Como é que eu devo me lembrar dessa merda? Vou ter que anotar isso. Deixa eu pular lá já. Caramba, mano, foi o que vai misturando as falas, pô. Você é uma ótima mulher. Ai, meu carneiro só. Alô? Você é uma ótima mulher. Monstro! Do lado Ness. Mas você quer matar o estrupão? Vou estrupar ela e matá-la. Obrigado, seja bem-vindo, siga à vontade, seu se casa, muito obrigado pela ajuda. Tantas vidas alemãs inocentes você levou, mas a raça germânica ascenderá novamente. Cacete, mas agora que me lasca aqui, ó. Vou salvar seu povo ali, também vou massacrar seu povo maldito. Olha, eu vou massacrar, mano. Só falta esse. Porque os outros eu morri. Se não for esse, é salvar. Vai tomar na porra, vai, cacete. Morreu de novo. Vai se lascar. Solo, homem. Agora me lasquei essa peste. Cacete. Ai, ai. Brian, esse tô aqui na moita. Eu tô aqui na moita. Muito obrigado, Brian. Ai, mano. Eu tô lascado nesse aqui, mano. O último tá me lascando. Você é uma mulher ótima. Monstro! O que vai fazer comigo? Ai, errou! Chibata! Estrupala. Ok. Esse terceiro aqui é o que tá me lascando. Aí tá me lascando, doido. Eu não sei o que eu vou ter que fazer aqui, não. Um anúncio aqui. Coloquei aqui, Brian. Vou massar, não é. Vou massacrar seu povo maldito, não é. Vou matar esse mundo, não é. Só tem esse aqui, mano. Vai tomar na caceta, porra, vá. Ô solo, homem. Qual é que eu vou escolher, Mito? Eu já escolhi os quatro. Os quatro eu morro, pô. Não sei, não. Não sei, mano. Ai, caracol. Não sei qual que eu vou fazer, não, mano. Os quatro eu morri. Você é uma ótima mulher. Monstro! O que vai fazer comigo? Vou estuprar e matá-la. Tantas vidas alemãs inocentes você levou. Mano. Mas a raça germânica. Eu já escolhi os quatro, só li o mormito. Eu não sei o que eu tenho que fazer, não, irmão. Vou salvar seu povo alegre. Também eu morri. Vou massacrar seu povo maldito. Morri. Mano, não sei o que eu tenho que fazer isso aqui não, cara. Eu escolhi salvar, morri. Massacrar. Vou matar sua raça imunda também. Vou massacrar seu povo maldito. Olha, eu vou massacrar, mano. Foi que eu já escolhi os quatro aqui, eu morri, pô.
Os quatro eu já morri, mano. Aí, ó. Horrível. Não sei por que não. A não ser que isso aqui, os quatro tá errado, eu tenho que fazer, eu tenho que reagir a alguma coisa aqui, né, Mito? Não sei não, mano. Cacete. É foda mesmo. Ai, meu Deus. Você é uma ótima mulher. Ok. Até decorei aqui já, mano. O que vai fazer comigo? Estripar e matar. Tantas vidas alemãs inocentes você levou. Mas a raça germânica acenderá novamente. Eu não sei o que eu vou fazer não, mano. Aqui não, nessa parte não. Vou. Caceta. É foca aí, tem o nome da letra, ele ficou desgraçado na palma da mão. É uma ótima mulher. Acertei o primeiro, né? Acertei o segundo, eu tenho que matar isso. Agora o terceiro, mano. Vou. Sua. Eu acho que é raça, mano. Eu já apertei o morro, pô, é fogo. Vê só, vai morrer. Vou matar a sua raça também. Aí, ó. Ele não reage não, nada aqui não, mano. Ele não reage. Vai se lascar, doido. Ai, cara, eu tô lascado. Isso tá complicado aqui, pô. Solinho, pô. Matá-la. Vou matar sua raça imunda também. Aí, é matar sua raça imunda, né, mano? Ó. Então, ó, Solo. Essa finalzinha aqui, tá vendo, ó? O ponto aqui, ó. É, vou matar sua raça imunda também. Vê só, viu? Irineu, você não sabe nem eu. Tá tenso, Brian. Cara, eu já apertei os quatro lá no finalzinho lá e não vai, mano. Ah, você é uma ótima mulher. Eu já decorei até os primeiros já. Monstro! Monstro! O monstro do Lago Ness. Olha, estrupar e matar. De boa, mano, meu Brian. Esse tá tenso, Brian. Tenta raça mesmo, né? Ah, vou matar sua raça imunda também. Ué, eu já escolhi esses quatro, eu morro, Mito. Vê só, vi. Vou matar sua raça imunda também. Olha, eu morro. Não sei, cara. Não sei o que tem que fazer não, mano. Eu já escolhi os quatro ele me mata. Que verme. Vou chamar o Curirim pra ele aqui, ele vai se lascar. Ui, esse susto não teve não, mano. Ah, o helicóptero. Olha. Você é um vagabundo. Vou estupar e matá-lo. Tantas vezes alemão inocente. Vou matar. Olha, Solo. E ali tá mais. Ô, Solo, deve estar bugado, Solo. Não tem como não, mano. Olha só, o que a mulher lê ali, né? Tantas vidas alemães inocentes. Você levou, mas a raça germânica acenderá nova.
Isso aí é a mulher que fala. E eu tenho que escolher. Aqui embaixo no papel tá aqui, ó. Vou matar a sua raça e mulher também. Mas eu morro. Eu morro, mano. Olha, e eu tô escolhendo igualzinho, tá lá, ó. Uma ótima mulher, é o que tá lá naquele papel lá, né? Ó, matar e estrupar, que tá lá no papel. Quer ver aqui, ó. Vou estrupar e matar. Agora aqui, mano. Ó, lá tá raça, mano. Lá tá raça imunda também. É fogo, cara. Se desse pra ele sair daqui, ele não sai, mano. Não sai. Me lasquei. É um cacete mesmo. Eu escolhi raça agora há pouco, eu morri. Vai não, Mito. Eu já escolhi essas quatro e as quatro ele me mata, pô. É foda, viu? Ai, cacete. Eu odeio quando isso acontece, mano. Ó. Não vai, eu tenho que escolher uns. É foda. Vou amassar sua traça. Ó, eu vou no primeiro. E se mudar as anteriores? Não, ele mata. Se errar uma frase dessa, ele mata o cara. Ah, vai me matar. Massacrar seu povo maldito também. Horrível. Aí, ó. Se errar um, ele mata o cara. Ai, é fogo, mano. É foda, viu? Como é que eu devo me lembrar essa merda? Ó. Isso aqui é o que ela vai ler pra mim, né? E eu tenho que marcar isso aqui, pô. Vou matar a sua raça imunda também, é a resposta. Mas só que... Ô, cacete. É uma ótima mulher. Olha, se erra um pra ele, ele já mata o cara. Vai matá-la. Tantas vidas alemãs inocentes. É fogo, cara. Mas a raça germânica acenderá novamente. Se desse pra ele pegar um negócio aqui, né? Mas não vai, cara, não vai. Deus do céu. Eu não sei o que eu vou fazer, não. Eu já escolhi massacrar, matar e salvar. Eu vou emmassar. Eu já fui nesse massar, mas eu vou de novo. Vai que tenha bugado. Aí, ó. Tomei na peste. Ah, mas não sei o que eu vou fazer não, cara. Não sei não. É fogo, hein? Tô encrencado, mano. Alguém sabe, não? Uma dica? Eu vou mudar o primeiro pra mim. Vou colocar aquele ali. Você é uma vagabunda nazista.
Vamos mudar ele pra ver o primeiro. Salve, game. Seja bem-vindo, irmão. Bom dia, Bricão. Está mito. Ó, escolhi errado, ele mata o cara, né, só. Eu mudei fone a brincadeira. Tudo na paz, games. Eu me perdi nessa parte. Ô, mano, mas tu conseguiu não, irmão? Mano, olha, já tem uns meia hora, cara, que eu tô aqui, mito. Não sei o que eu vou fazer não, mano. Eu já escolhi as quatro e eu morro. Acho que tem uma coisa ruim. Já tá dando fome, pô, é sério. Eu acho que tem que falar uma coisa ruim. Vou massacrar seu povo maldito também. Vou matar sua raça imunda. Faz tempo? Eu vou nesse primeiro. Ó, eu vou logo em massacrar. Na segunda? A segunda? Valeu, obrigado, mito. Obrigado, games. Obrigado, Brian. Olha, e sabe por que foi? Porque eu mudei a primeira lá, o Brian. Obrigado, hein, Brian. Tu lembra que tu falou pra mudar a outra lá, mito? Eu mudei lá, pô. Obrigado, irmão. Ai, mano, aleluia. Caraca. Meia hora, mano. Você é doido, ô game. Meia hora, irmão, que eu tô aqui, cara. Me lascando. Obrigado, seja bem-vindo. Fique à vontade. Em casa, todos um ótimo dia, um ótimo de semana. Muito obrigado pela ajuda. É, né, mano? Ó, é por causa que o primeiro, mito, eu tava colocando a mulher não sei o que, né? Eu tava escolhendo que a mulher era uma outra mulher. Aí os outros davam errado, né? O último. Obrigado, irmão. Abraço do sol, obrigado, Cody. Abraço do tio Sandro. Obrigado, Caos. Brian Games. E os demais obrigatórios de azeitar. Homem. Foi na sorte, né? É, mas eu consegui, graças a Deus. Obrigado pela ajuda, tá? Porque ele já me solta aqui, pega logo uma pistola e mata, tá, mata tudo, hein, né? Esse jogo é incrível, brutal. Não, mas esse é top demais. Olha, tô gostando mais desse aqui do que um lá, mano. O New Order. O New Order era um robôzinho chato. Ô, Bra, isso aí tá numa soneca lascada, né, mano? Dormir aí, ó. Morto de um lado e do outro, cara. Ele dá um karma na mão. Se o cara inventar de mexer ali, tá lascado. Eu tô achando melhor do que o New Order, o Games. Então já está fingindo, ó. Vai chegar perto do bicho. É um treinamento pesado, hein? Sim, eu joguei todos mesmo. O terceiro. Meu PC não roda. Ah, tá.
Ô, Game, fica à vontade de colocar o SH, tá, irmão? Você tá assim em casa aí. Eita, ei, o cara não tem dó não, hein, mano? Rapaz. É porque ele errou lá, né, mano? Ele não aguentou a chibata, né? Agora é minha vez. Vamos lá. Toma! Eita peste! Vai! Eita, opa! Caraca, mano! Você é doido? Já ganhou até as malas. Era hit, você acha que ele ia ter dó? É verdade, né, Vitor? Caraca, mano! Eita, caçamba, doido! Ei! O Will aí tá bem envenenado, hein, ô Game? Rapaz do céu, homem. Agora soltaram o animal. Deixaram o animal solto no quintal, mano. Hora do anúncio. Vou colocar um anúncio aqui. Deixa eu pegar as coisinhas aqui, né? Obrigado, seja bem-vindo. Fica à vontade, sem casa. Não estou usando um ótimo final de semana. Final não, início, né? Puta que pariu. É muito foda mesmo. Esse jogo é... Mito, eu estou gostando mais dele do que do primeiro, cara. O primeiro eu me lasquei todo para finalizar lá. Tu é doido, homem. E ele já chega chegando, né? O William também acendeu sem piedade, mano. Seja bem-vindo, fique à vontade. Se você em casa, tenha todos um ótimo dia. Um ótimo início de semana. Muito obrigado pela ajuda, tá? Obrigado, Brian, Bressan do Solo, Cody, Tio Sandro. E, olha, o que eu gosto também é que essas armas, viu, o Game? As armas é boa demais, mano. Destruiu o cara toda. Esse gostei mais. Né, Mito? Ai, porra. Cachorro desgraçado. É, mano, o primeiro lá não gostei muito também, não. Assim, no começo tava até bonzinho, né? Aí chegou numa parte lá que... No finalzinho já. Rapaz, eu me lasquei tudo com um robô lá, mano. Um boca de lata desgraçado. Deu trabalho, hein? O bichão lá... Oh. Maldito! Esse aqui tá bem desgraçado. Hora do anúncio! Ei, eu já coloquei, viu? Eu coloquei um agora aqui. Vou deixar sair um prego. É, peguei um agora. Mas eu vou deixar no prego aqui que eu já coloco depois. Vai ser o segundo. Mas isso aqui é envenenado demais, mano. Ô Brian, fica à vontade também, tá? Brian, o Games também, me colocar aí o SH, tá? Solo. E os demais ficam assim em casa, tá? Olha, foi que tem uns carinha aqui que ele... Aí, ó, robô desgraçado. Ô Game, pode colocar sem exclamação, Mito. Começa sem exclamação, sabe? Toma na perna. Tu se lasca a peste. Isso.
É que o meu ficou sem exclamação. Obrigado, sejam bem-vindos, fiquem à vontade, sejam em casa, tenham todos um ótimo dia, um ótimo início de semana, muito obrigado pela ajuda, obrigado nossos amigos e amigas. Eu não gosto muito dessa munição aqui, não, que é sempre engraçado. Depois vou ver se pego ele pra jogar no PC. É, o 2 é mais leve, né, mano? Ó. Tu é doido, mano. O terceiro é pesado. Pra rodar no PC, né? Eita, caceta. Ah, o cachorro? Ô, desgraçado. Ai, acho que tem ele aqui, não sei. Se é a demo ou completo. Ah, tá. Você morre, maldito. Eu tentei jogar o primeiro, né? Não, o primeiro não, esse aqui, o 2, mano. Eu, quando eu tava com o meu PS4, eu tentei jogar, mito. E aí era pago, pô. Aí joguei só uma horinha, quando deu uma horinha, puf! Acho que ele aqui, não sei se deu. Aí quando foi depois, mito, eu falei, agora me lasquei. Aí tem que colocar outro jogo na live. Agora aqui no Xbox tá completo, mano. Você morre, miserável. E os caras é duro, hein? Ô, bicho duro. Obrigado a vocês, bem-vindos, fiquem à vontade, se encaixem todos um ótimo dia, um ótimo início de semana, muito obrigado pela ajuda, meus amigos. Obrigado, Brian, Solo, Caos, Code, Tio Sandro, Games e os demais obrigatórios de azeite, tá? Recarrega, recarrega. O cara pega um, vem outro, mano. Aí, ó. Desgraçado. Aí eu via no PS4, pra eu colocar pra baixar. Quando jogava uma hora, eu tinha que pá, foi, tá de brincadeira comigo, rapaz. Até os cachorrinhos aqui é mais leve do que o do outro lá, mano. Do 1. O dos cachorros lá é pesado, hein. Os bichos lá dá mais pingo d'água, mano. Aí dá mó raiva, né, Mito? Ah, peste. O cara todo empolgado com o jogo, nunca tinha jogado. Aí quando vai lá, puf! Ele tá só comendo uva, é? Tá numa fome, tá igual eu, tá numa fome lascada, tá amarrado. Só chupando uva. É, lógico, vamos comer tudo aqui, deixar aqui pra nós. É, vamos encher a pancinha, meu filho, que a batalha tá só começando, né? A chibata de baixo. Olha o porcão! Ganhei de cego. Ixi, mas comeu um porco, doido. Vixe, mano do céu. O homem tá amarrado. Ou tá comendo ou tá guardando pra levar lá pra nave, né? É, o game também faz live, o game só. Se tu se em casa aí, tá, amigos? Fiquem à vontade, se tu se em casa. Muito obrigado pela ajuda. Aqui não consegue quebrar essa porta. Aqui é de onde eu vim, né? Outro jogo que você ia curtir também era o Doom. Eu tenho ele, Mito. Não... Olha, tô aquele que eu não coloquei pra baixar porque eu fiquei meio assim, mano. Ah, eu vou tentar baixar então. Vou tentar baixar não, vamos baixar. Um que eu tenho vontade de jogar é Paladin, mano. Paladin, né? Eu falo Paladin. Paladin, sei lá. Eu vejo Solo jogar. É grátis, é.
Tem um monte dele, viu? Um monte assim. É os jogos todos, né? Tudo completo, né? Dele, desse aqui também. Vamos tirar essa arma aqui, que essa arma aqui é boa, mas pro cara correr assim é demais, bicha pesada, mano. Agora é a parte que eu fico perdido. Obrigado, seja bem-vindo, fique à vontade. Em casa, tenho todos um ótimo dia. Um ótimo início de semana. Muito obrigado pela ajuda, meus amigos. Venha. Tu não joga no Xbox não, né, gamer? É só no PC, né? Toma na cabeça, teste. Só no PC, né? Vou estar pegando pra mim, irmão. Se Deus quiser, hoje eu vou pegar. Hoje ou amanhã. Vou esperar a paradinha. Eu vendi o PS4, pô. Pra completar, sabe? PC da Xuxa. Não, mas tá bom, mano. Graças a Deus tá tendo aí, mano. O meu tem o... Aqui que eu tô fazendo as coisas aqui do OBS aqui é o... É o meu notebook. Mas o notebook não aguenta não pra essas coisas não, né? Queria colocar mais coisinhas nele, sabe? Mas o bicho, ele fica... Ele aceita o valor na casa do chapéu, mano. Porque ele não tem placa de captura, né? Placa de vídeo, essas coisas, então... Não aguenta muita chibatada, não. É, né, Mito? Brian também. É, foi com essas bolonas aí, ó. A bicha é grande. Marcelo, bom dia, Marcelo. Muito obrigado pela ajuda. E não custa, Marcelo. Tudo na paz, Mito? Seja bem-vindo. Sinta-se em casa. Tenha um ótimo dia. Obrigado pela ajuda, Marcelo. O Marcelo também faz live aí, ó. Danadinho aí. Se tu pegar um PC bom, tu dá adeus até o console. Ei, o Mito tá tudo falando isso, hein, mano. Não, mas eu não vendo não, o meu console não deu fim não, por causa que esse aqui é meu xodózinho, pô. Esse aqui é o meu garotinho lindo, lindo, lindo. É bom por causa que quando eu vou mexer aqui também, pô, o negócio aqui, ele sai, né, igual tá aqui essa tela preta aqui na tela. Tô falando pra você. Eu tenho PS4. Ei. Hey. Não, mas é, né, mano? E o Caon já tá falando pra jogar também nele, mano. O Xbox, ó. O Fortnite, essas coisinhas aí. O que eu vou colocar pra jogar, Mito, vai ser o... Eu vou fazer como é que fala? Vendo ele pra investir no PC. É igual eu também, mano. Não tenha, não. Eu vendi... Eu tenho o Xbox e o PS4, né? Aí eu vendi o PS4. Fiquei com o Xbox. Aí eu vendi também pra completar, sabe? O cara já fechou lá, né, calça? Fala, meu nobre BS, seja bem-vindo, BS. Bom dia, obrigado pelo gostar, irmão. Tudo na paz? Aqui é igual o rádio do Zé Jacaré, né? Salve, Masca. Costa Masca, tudo na paz, irmão. Costa, meu garotinho Masca, o Danadinho, a fera, o monstro sagrado. Tudo na paz, Masca. Até ela fica escura aí, por causa que eu fecho a aba aqui pra... Aqui é rapidinho também, vou só fechar a aba aqui, já tá ok. Aí quando eu tiro aqui da minha tela, que tudo na paz, que bom, irmão, graças a Deus, né? Sejam bem-vindos, fiquem à vontade, sejam-se em casa, tenham todos um ótimo dia, um ótimo início de semana. Muito obrigado pela ajuda, graças a Deus, né, mano? Amém.
Aqui tá tudo bem, Vimito, graças a Deus, viu? Tudo na paz. Vai igual o desenho lá, né? Tudo supipa na chulipa. Tu vai pegar teu PC. Vou, Mito, vou, se Deus quiser, irmão. Eu acho que eu vou ver hoje se eu pego hoje ou amanhã, viu? Mas vou pegar, mano, com fé em Deus, em nome de Jesus, né? Amém. Já tô contratando aí solo pra me dar as paradinhas aí das dicas. Máscara também, que vai me ensinar aí pra usar o controle aí na parada. E você é caminhoneiro agora, mano. Ou só carreira. Vixe, que peste que tá fazendo aqui, doido. É pra... Como é que fala? Oh, mano, eu não lembro não, viu? Eu não lembro não, mano, falar a verdade. Eu tenho que estar colocando a mangueira. Agora lascou, abastecer, né? Me lasca. A configuração do PC tu fala, né? Se for, eu não lembro não, Mito. Obrigado, seja bem-vindo, fique à vontade, se encaixa, todos um ótimo, um ótimo início de semana, muito obrigado pela ajuda. Eita, roubou do cacete. O TN é afobado dessa. É afobado. Mas tô recebendo as coisas aqui da Twitch com calma e ele fica apressando os outros. Menino BS. Conseguiu ir lá, BS? Ô, peste. Obrigado, sejam bem-vindos e bem-vindas. Fiquem à vontade. Se em casa, que eu estou um ótimo dia. Um ótimo início de semana. Muito obrigado pela ajuda. Eu vou morrer. Tá faltando ar. Aí, ó. Tem que tá colocando ar, igual pneu de bicicleta, doido. Tá, tem que tá colocando mangueira no bicho. Ô, bicho, pra não falar nada, né? Porque aí lasca o cara, doido. Vênus, encontre na Rabbit. Tem que ser pra trás, tem que ser. Tem que ser pra trás. Atrás, peste ali, ó. Eu vou virar pra minha direita. Tenho certeza que errei em algo no procedimento. E tudo culpa dele que fica apressando. Salve, Anne. Bom dia, amiga. Seja bem-vinda. Obrigado por ajustar, Anne. Essa perereca é envenenada, hein? Reza a lenda, o Black. Essa perereca aí mordeu o nariz da cobra, doido. Eita, já chegou chegando, hein? Obrigado, seja bem-vindo, fique à vontade. Se encaixa, tu usa um óculos, dê um óculos. Final não, um óculos início de semana, né? Bom dia, Anne. Bom dia a todos. Ai, peste, caí. Pega, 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 pega. É porque essas armas aqui, não dá muita... Quer dizer, uma dá, outra não, né? Tô resgatando... Ponto, mas... Não está sumindo, subindo, sumindo. Nariz da cobra. Tudo bem? Que bom, amiga, graças a Deus, né? Aqui tá tudo bem, amiga, graças a Deus. Obrigado por perguntar também. Ô, Brian, porque tem muito, não, Mito? Um peguei, um peguei. Tomou na jaca. Peguei outro. Obrigado, vocês bem-vindos. Fica à vontade. Em casa, todos um ótimo de semana. Muito obrigado pela ajuda. Obrigado, nossos amigos e amigas. E tamo bala. Agora caiu. Não veio, não? Aí, ó, 3.800 é... Rapaz! Ah, o meu não junto não, mano, não gasto tudo. Eu deixo rodando, aí vai juntando, né? Aí tem lá, 2, 3... Rapaz, é 3 minutos pra eu gastar, mano. Acho que não passa 3 minutos, não. Vai, coloca a cabeça. Obrigado, seja bem-vindo, fique à vontade. Se tu se em casa, que eu tô um ótimo dia, um ótimo de semana. Muito obrigado pela ajuda.
É, Vitória, pensa no cara pra gastar ponto, é eu. Eu junto lá no solo, lá, rapaz. Quando pensar que não, eu gasto tudo, mano. Vai embora no xaropinho, vai embora na... E tem um meme lá que eu gosto demais lá, mano, lá no solo, lá, velho. Hein? Hein? Que ele bate na carne, doido. Fiz o canal, foi afiliado graças ao Diego. Agora nem sei direito responder aqueles formulários. Que bom, amiga. Parabéns, hein? Que Deus abençoe. Parabéns pela conquista. Ué, quando eu preenchi o meu, eu vi lá no... No YouTube, amiga. Só que o meu faz tempo que eu preenchi. Vai fazer 7 meses. Eu não lembro também, não. Mas eu vi no YouTube o vídeo. Aí eu fui vendo o vídeo e fazendo. O Sof que me mandou o vídeo lá. Graças a Deus o Sof que me ajudou. Não tava lascado. O caos também. Ele morreu, ele morreu. Problema dele antes ele do que eu. Ele morreu, morreu. Ele morreu. Problema dele antes ele do que eu. Morreu. O caos eu passava o remote play. O caos ia lá e tchan. Foi o caos tentando. O solo mandou o vídeo, e mesmo com o vídeo eu ainda me lasquei. Eu fiz tudo certinho lá. Valeu pela dica. De nada, amiga. É, mas faz sim, amiga. Porque o desgramado é enrolado. Eu fiz tudo certinho lá. Aí quando foi depois, 3 meses depois, foi que eu fui perceber que o negócio de pagamento tava errado. Foi agora me lascou, né? É foda mesmo. Eu passei quase um mês tentando. Eu enchi o saco do solo, do caos, do esquadrão. E ele me ajudando, eu vamos, vai. Ah, é por trás não, nessa porra. Cacete. Toma aqui, ó. Morre queimado doido. Aí consegui. O menino me ajudando. Mas depois de 3 meses eu descobri que o negócio de pagamento tava errado. Eu falei, agora lascou. Passa quase um mês pra arrumar. E depois descobri que o negócio ainda tava faltando um parafuso, doido. Mas consegui arrumar, graças a Deus, já deu certo. Mas tem que ver no vídeo, tem que ver o vídeo, porque se a pessoa falar assim, eu posso até falar aqui, mas o negócio não vai não. É complicado. Deixa eu tirar essa arma aqui, essa arma tá uma pesada da peste. Pega a minha pistola, peste. Aí, doido. Seja bem-vindo, bem-vindas, fique à vontade. Obrigado, nossos amigos e amigas. Tenham todos um ótimo dia, um ótimo início de semana. Aqui, cavalo, pula. Ixi, ó. Munição é sempre bom, meu filho. Machadinho também. Medo de preencher algo errado ainda mais em relação a imposto. É. Não, mas não tem erro não, tá? Pode ficar tranquilo. Se tiver errado, ele preenche, mas não é aprovado não. Fica vermelhinho lá. Valeu, Game. Muito obrigado, irmão. Muito obrigado, tá? Que Deus abençoe. Obrigado, Brian. Também os demais, obrigado a todos de AZ, tá? Olha, mas pode ficar tranquila, tá? Se der erro, ele não passa, não. Ele fica vermelho lá. Pra fazer de novo. Toma! Eita, peste! Toma no pescoço, só na cabeça, doido. Vamos pegar na cabecinha aqui. Ixi, levanta a cabeça pra ele pegar essa peste. Toma, desgraçado. Ô, Brian, agora eu tô envenenado, hein, mano. É só uma chibata, doido. Que pena que esse aqui não dá pra pegar ele pela cabeça. Esse é forte, olha a carcaça dele. Mas lascou-se. Ele não vai na cabeça, mas vai no... Mas vai no pescoço, mano. É parte da cabeça, né? Lógico, Zé Jacaré da peste. Obrigado a todos, sejam bem-vindos, fiquem à vontade, sejam em casa. Aí me lascou, ó. Só vai na pistola, o negócio é pistola, doido. O negócio de esse fuzinho assim pra cá. Ah, entendi, beleza então. É, amiga, é. Você pode preencher lá. Aí quando... Ele vai ficar verdinho. Quando tiver certo, ele fica verdinho, sabe? Se tiver errado, ele fica vermelho. Ele não aprova, não. Pode até enviar tudo, mas não fica verdinho, não. Foi que o cara não vê nada, ó. Eu sou mais cego que o Batman aqui. Deixa eu colocar a mangueira aqui. Abastecer a mangueira. É foda mesmo. É igual gasolina abastecer, né? Tem que colocar um negócio na roupa.
Pior que eu não vejo nada, pô. O negócio tudo escuro aqui, vermelhão da peste. Eita, arma da pega, doido. Obrigado, seu amigo BS, meu amigo Saulo, obrigado. O Code, obrigado, tio Sandro, obrigado, Carlos. Venha, pode vir, seus pés de rato. Aqui, ó. Fica com arma dessa, vou ter medo. Mais de 300 tiros. Olha, Braia, olha só. É só na chibata, mano. Que tá por trás. Por trás não vale. Por trás é golpe baixo, doido. Toma na cabecinha. Obrigado a vocês de todos. Bem-vindos, bem-vindos. Amigo Games da Fira. Eita, drone desgraçado, hein? Agora pra casa do cacete, seu porra, vá. A outro, quer colocar a cabeça. Não inventa de colocar a cabeça não, não ficou com essa peste. Toma. Vamos mancar a carcaça dele aqui que... Ai, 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 né, velho? Vai, levanta, bicho. Fala aí, eu não lembro que eu tenho um helicóptero, mano, de brinquedo, velho. Olha o cachorrão, vem! Cachorro da peste. Fala pro Caô abrir, por favor. Ixi, eu vou morrer. Ai, peste, solta o bicho, solta o bicho. Cadê o negócio? Me lasquei. Ai, vou morrer, tô sem um negocinho. Tá pegando fogo. Peste, vou morrer queimado. Aí me lascou. Vai, me coloca a mangueira, peste. Filha da... Não colocou a mangueira, pô. Desgraçado. Não sabe onde ir. Usa o recurso de dica. Como é que eu vou... Próximo objetivo. Obrigado, sejam bem-vindos. Fique à vontade. Sinto-se em casa. Tenham todos um ótimo dia. Um ótimo início de semana. Muito obrigado pela ajuda. Porra, demorou pra colocar a mangueira, mas me lascou. Vamos colocar essa peste logo. Eu tenho que ficar desse nesse negócio que tá subindo e descendo aí, ó. E vamos pra cima dos bichos aqui. É só subindo, né? Eu acho que é. É. Vamos lá que já tá piscando. Sejam bem-vindos, fiquem à vontade, sem casa. Eu tô num ótimo dia. Um ótimo início de semana. Muito obrigado pela ajuda. Obrigado, sua vizinha. Obrigado, obrigado. Vamos colocar a mangueira de novo. Agora só na mangueira, mano. Tá me pegando por trás, seu peste. Drones em chato, desgraçado, mano. Ele tá pegando fogo, mas agora vai pra casa do cacete, seu cara. Maldito. Vamos deixar o negócio baixar, vamos deixar o negócio em cima. Fica baixando, peste. Aí me lasca. Cachorro do cacete também, assim, fila da mãe. Por igual um Zé Jacaré, doido. Brian, mas depois posso mudar para a foto do canal, né? Pode sim, Mito, pode. Que é do vidro. Rapaz! Homem! Menino Braia! O danadinho! Abraço, amigo Carlos. Obrigado, Braia. Abraço, amigo Solo. Obrigado, Cody. Tio Sandro. Os demais obrigatórios de azeitamentos. Obrigado, nossos amigos e amigas. Não sei quanto peste que eu vou ter aqui, não. Não disponível, né? Aê, meu garoto. Aqui, ó.
Toma! Só na cabecinha. Vou tomar na jaca. Ô, peste. Toma, toma. Ô, munição da pega. Essa aqui é boa, hein, Dry? Olha. O negócio é esse robôzinho aqui, maldito que... Ai, verme. Cadê o negócio pra eu pegar, mano? O negócio já tá baixando ali, ó. Tem que chegar lá na chibata da... Na riboca. Tá quente, tá quente. Vamos, não quer saber de pegar nada. Vamos pegar o negócio, doido. Eu vou morrer pra ela. Aqui, cadê? Aí. Vamos resfriar, que ele tá daqui no... Ele tá onde mesmo, o negócio que é quente aqui, doido? É... Vênus, pô. Ele tá em Vênus, ó. Eu ia falar Marte. Fuja, doido. Vamos ativar a mangueira, vamos pegar a mangueira, mano. Temos que passar por ele. Aí tem um cara envenenado, hein, rapaz. Sabe? Obrigado, seja bem-vindo, fica à vontade, sim, cara. Tem todos um ótimo dia, um ótimo início de semana. Aqui, ó. Muito obrigado pela ajuda, meus amigos. Morreu? Cachorrinho desgraçado esse, rapaz. Filho da vaca. Eu tenho que correr pra tá pegando um negócio, pô, senão eu me lasco. O elevador. Vai igual pica-pau, vai subir. Obrigado, meus amigos e amigas. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Fiquem à vontade, sinto-se em casa. Abra a porta. Eu acho que aqui não vai precisar daquele respirador mais não, né? Ou vai? É, tem que ser reto. Toma, doutor. Os doutor tu trabalha pro carinha lá, né? Pro rito, né? É a visão do inferno, né? Falou tudo, meu garoto. Essa aqui é a visão que vai pra lua. Obrigado, seja bem-vindo. Fique à vontade. Sinto-se em casa. Tenham todos um ótimo dia, um ótimo início de semana. Onde é que eu vou aqui agora? Hein? Aqui, ó. Vamos pegar logo o negócio aqui. Eu acho que aqui é de onde eu vim, né, mano? É, tem que pegar essa parada aqui, ó. Eita, manda peste. Aqui é o banheiro. Cacilda, mano, pra onde é que eu vou? Pode ajudar, pai. Eu acho que agora é pra cá. Ah, mano, é quatro com uma bala só, doido, com uma bomba. Sejam bem-vindos e bem-vindas, fiquem à vontade, sinto-se em casa. Pra onde é que eu vou aqui agora, mano? Disponível. Agora me lascou, hein? Pra cá, Dudia. Ah, mano, pra que eu não tenha vindo, não. Toma, vamos arrancar a armadura dele, Brian. Machadinho, só no machadinho, vai. Só no sapatinho. Agora vamos de bala aqui que...
Obrigado, seja bem-vindo, fica à vontade, se encaixa para todos, um ótimo dia, um ótimo dia de semana. Muito obrigado pela ajuda, meus amigos. Eita, peste, agora vai, hein? É só nos baús, né? No... Me lasquei. Aqui não dá pra fazer nada mais. Já passamos aqui. Caceta, doido. Ah, aqui não consegue ficar em pé, não. É esteira, né, doido? Eu quero ficar em pé aqui, ó. Que peste que eu vou fazer? Agora fica em pé. Em pé não agachado. Agora. Chiquinho, Cacá. Chicha. Ah, pega. Esse cachorro está aí. Peste. O cachorro está aí. Esses cachorros envenenados, mano. Olha esse cachorro. Ô, oh, caçamba. Sai daqui, cachorro maldito. Filha da mãe. Eu vou guardar mais. Assim. Agora aqui não. Tá cercado. Chega que eu gostei, não! Ô, filha da mãe, aí me lascou. Morre, peste. Desgraçado, vem de morrer, mano. Fica metendo bala na cabeça, ele não morre, cara. Como é que pode? Ai, me massa, ferrado, vai, filho da vaca. Obrigado, seja bem-vindo, fique à vontade. Seja assim em casa, tenha todo um ótimo dia. Ai, mano do céu, vou ficar aqui na moita pra ver as coisas do almoço pra fazer. Beleza, amiga, muito obrigada, tá? Que Deus abençoe. Obrigado a todos de azeite, amigos. Calor de Vênus, né? Vamos colocar uma bolsa de gelo na cabeça dele. Na cabeça do pardal. Você se comporta, pai. Tá. Olha. Você se comporta, pai. Fala pro Cacá. Você se comporta. Não, mamãe. O pai já vai. Já. Bra, que eles acham que esse aí o que deu errado. Bra, não, BS. Foi o que, BS? O endereço? Ah, papo estádio. O pai já vai, tá não. Ah, mãe. Deixa eu ver. Para lá, Leonardo. Olha o bicho. Chuva. Deixa ele me matar aí. Minha conta poupança é conjunta com minha. Ah, mano. Pode ter sido então, hein? É uma ótima ideia, né, filho? É. É verdade, homem. O quê? Ok, marido. Só que ela é titular. Ah, mas então não vai não, Mito. Você tem que ser o titular da conta, pô. Porque como a... Tá tudo no seu nome, né? Amém. Obrigado a todos, de azeite, tá? Muito obrigado pela ajuda, meus amigos. Tcharam, tcharam. E lá vamos nós. Tudo de novo. É, mano, vai ter que arrumar uma parada aí pra tu fazer. Realmente, vou dar uma encerradinha aqui na live, tá? Já é 11h10. Eu vou aproveitar pra fazer o almoço também. Muito obrigado a todos pela ajuda, tá? Deixa eu ver se vai aqui. Tenham todos um ótimo dia. Um ótimo dia de semana. Que Deus abençoe. Muito obrigado de coração a todos, tá? Fiquem com Deus e até a próxima.